Hoje. Hoje, crianças. Eu venho aqui. I do not wish to be horny anymore. I just want to be happy. Hoje eu venho aqui mostrar para os senhores uma era em que o mundo era bonito, as árvores eram azul e o céu era verde. Hoje eu venho mostrar para vocês uma era que Monster Hunter era muito diferente. Christian, vai se fuder. Monster Hunter só foi ruim em duas épocas. No Rise, que é agora, né? E no Monster... Monster Hunter é uma merda, não consigo falar não, tá ligado? Vamos lá. Clonoa falou a real, viu? Mas seus putos, como estão as madames? Senhor Bistecão, senhor Dandizão, senhor Felinão, senhor Clonoão, senhor Cristião... Ficou quase cristão, tá ligado? Mas tudo bem. E seja lá, mas quem falou alguma coisa aí, seus putos, como vocês estão, cara? Qual é a good? Hoje eu trago notícias ruins. Meu monitor queimou. Então eu não tenho mais um monitor em cima de mim. Eu só tenho agora meu monitor principal e o monitor de pé. Mas é só a Madame Sorte me sorrindo mais uma vez, né? Cara, mas então, Christian, a treta de Monster Hunter pra mim é o seguinte, sem meme dessa vez. Monster Hunter no... do 3... até do 4, antes do 4, né? Do 3 pra baixo. Basicamente, Monster Hunter era um jogo muito diferente, né? Monster Hunter era mais uma caça. Não era uma briga com o monstro, digamos assim, saca? Então, tipo... Eu acho, sem brincadeira dessa vez, eu não acho esse Monster Hunter antigamente melhor do que o novo. Eu acho que era um jogo muito... Era uma outra vertente, tá ligado? Eu, é uma vertente que eu preferia, não vou negar. Ah, Fagner, mas tem problema de hitbox. Isso aí já não é do jogo, né? Não é problema do gameplay. O problema é que a Capcom é a Capcom. Né? Isso não muda nunca. Então, era um monitor de 13 anos. E dentro eu só tenho dois agora. Mas eu tive que, infelizmente, comprar outro, tá ligado? Porque era um monitor que eu usava bastante. Mas era um monitor de 13, 14 anos já, cara. O monitor era bem velhinho. Mas eu não sei se eu... Não sei, eu vou criar o waifu, vamos lá. Waifu, né? Porque não tem waifu em Monster Hunter. Todo mundo é meio com troglodita, como você pode ver. Ah. E eu não sei se vocês sabem, crianças. Mas Monster Hunter sempre teve gameplay online, tá? É, na época, existe conteúdo exclusivo do Monster Hunter 1, 2 e até mesmo do 3. Pra quem não lembra, o Jim Moran, né? Eles são exclusivos do online, tá ligado? Então, tipo, basicamente, é, desde o 1 ele foi um jogo focado com gameplay online. Então, tipo, o jogo é difícil pra caralho. Porque ele basicamente é estilizado pra jogar com outras pessoas. Ah, Fagner, mas isso quer dizer que todo mundo precisa ter um gameplay hiper tático e não sei o que? Não, nem fudendo, é só dar porrada na lagarta que ela morre, tá ligado? Mas, assim, eu acho muito maneiro você jogar... Caralho, olho branco. Up, como é que você tá, Up? Pão? Marcos, como é que tá? Sim, tem um... Ah, é. Isso que o Christian falou é engraçado. Tem um... Como é que é o nome? Tem um Monster Hunter aqui, um mod de Monster Hunter World que os monstros ganham rola. Eu não sei o que falar sobre isso. A não ser o mundo me assusta muito. Tá ligado? Mas eu vou ficar com essa aqui, ela é mais adorável. É essa. Não, não, Marcos. O Christian comentou esse antes de tu chegar, cara. Esse daqui é, aquele online mesmo. Online, a tradução do 2. E assim, é, eu entendo a galera que não se importa, né? Com Monster Hunter... Pera aí. Com Monster Hunter antigo, tá ligado? Porque, realmente, quem cresce com Monster Hunter novo é difícil você voltar. Mas eu sinceramente gosto muito da época do Monster Hunter 2 e do 3, cara. Porque eu acho que as armas... Porque, tipo, eu acho que o jogo todo era muito diferente, sabe? É, então, isso que o Marcos falou. O Freedom 2, pra mim, foi onde, tipo, eu mais gostei do jogo, sabe? Não tô falando que ele é o melhor, não. Longe disso, tá, gente? Na minha opinião, o melhor ainda é o 4. Só que
Monster Hunter mudou muito com o tempo, na minha opinião. E não foi sempre pra um lado bom, né? Cara, o 3, o trio, eu não falo muito que eu não joguei. Eu só joguei, só vi que ele existe, na verdade, né? Agora, o 3U eu joguei horrores. E eu posso te dizer com a maior garantia do mundo, o 3U é ótimo e merda ao mesmo tempo. É absurdo essa disparidade dele, tá ligado? Como um jogo consegue ser tão bom e tão ruim ao mesmo tempo? Cara, eu terminei o 3. O 3U, né? Não o 3. Porra, Vitor. Como é que tu tá, seu filho da puta? Cara, nem dá... Não é nem a água. A água, assim, é um ponto negativo, óbvio, né? Até porque... A engine do Monster Hunter 2 e do Monster Hunter 3, né? Não aguenta... Não tinha como fazer água legal. Mas eu digo porque no 3 ocorreu uma coisa que eu chamo de bloat. Não sei como chama o tempo certo, mas eu uso esse termo. Porque todos os monstros ganham HP pra caralho. Então as brigas se arrastam. Se arrastam, se arrastam, se arrastam, se arrastam, se arrastam. Porque a porra do Duramboros tem milhões de HP, tá ligado? Isso era chato, né? Mas a água, eu vou te dizer... Eu queria que ele desse um jeito de reinventar a água, saca? Cara, então, Marcos, o 3U tem a água. O Tri eu não falo, porque o Tri... Kyoshi, seu porra, como é que tu tá, meu nego? Bem-vindo a uma era antiga, Kyoshi. Uma era em que os boomers eram jovens ainda. É só usar cheat, não? Aí estraga o jogo, porra. Vamos lá. Esse Monster Hunter aqui, ele foi traduzido há pouco tempo, tá, negado? Ele é novo, Papo 10. Sim, pra gente, né? Ah, Fagner, mas ele não é a mesma coisa do que o Portable? Não. Esse aqui é uma... O Portable é uma versão desse jogo. Ah, cara. Ah, na moral, cuzão. Eu não gosto de usar muito esse termo, né? Mas... Que nostalgia, senhoras e madames. Que nostalgia. Uma das garotinhas da guilda mais bonitinhas que tem, viu? Tô bem, tô de boa também, Kyoshi. Assim, só tá esquentando de novo, né? Parece que o frio foi e já foi embora. Ah, já tem as quests? Deus amado. Tá, eu vou vambora logo, foda-se. Não vou ter que matar nada, não. Saudosismo, vai se fuder, mano. Não é saudosismo. Mentira, é um pouco, não vou negar. Cara, monstros que eu gosto... Eu gosto... Assim, sem meme, eu acho o Ceadeus muito legal. A luta com ele é um tumor, foda-se. Mas o monstro é bonitão. Eu adoro a Hatian, tá ligado? Deixa eu ver mais quem. Eu gosto do Kongalala, porque ele é um macaco que peida. Deixa eu ver mais quem. Eu gosto do Cuticu e do Curupeco. Não faça isso, senhor felino. Não faça isso. Você é de PS2? Sim, é o Monster Hunter 2. O primeiro Monster Hunter 2. É o Monster Hunter DOS. D-O-S, né? DOS. Que é assim que é o nome do jogo, não tô zoando, tá? Procura que vocês verem. Olá, você pode me escutar? Antes de começar, deixa eu me dar umas dicas. Escute bem, para que você possa trabalhar duro e ajudar a nossa pequena Jumbo Village. Ah, eu pulei, foda-se. Wagner, você lembra como joga esse jogo? Não. Não. Ai, caralho, mas que coisa crocante, cara. Deus amado, senhor Curi, como você está? Qual é a boa, meu nego? Tá, eu tenho que... Nossa, mano. Nossa, mano. Ah, outra coisa. Eu peguei um patch, gente, pra atualizar o controle do jogo. Tanto funciona igual os jogos do PSP, né? Que é mais intuitivo. Eu não vou matar esse Cianatauro hoje, né? Eu não vou matar esse Cianatauro hoje. Época que espada e escudo era a melhor arma ainda de suporte do jogo. Como é que é? Feliz dia das mães, dona. Como é que eu faço do carve agora que eu não sei? Eu tenho que agachar no jogo antigo, esqueci. Feliz dia das mães, dona mãe do Wolf, como você tá? Olha, Christian, vai tomando teu cu, valeu. Eu sou um ótimo entregador de...
De feliz dia das mães, seu pedaço de merda. Vai se fuder, mano. Respeita. Olha, vamos falar a verdade. Nessa época aqui, a espada e escudo meio que não tinha muito nicho, né? Assim, pelo menos você conseguia... O dano elemental dela era bom pra caralho, né? Mas de início você não tem como dar dano elemental. Agora, onde é que tem cogumelo nessa porra desse mapa que eu não lembro? Faz muito tempo que eu não vejo esse mapa. Nem hoje em dia tem. Eu não vou mandar tua merda não, tá ligado? Dessa vez eu vou, tu vai ficar na moral, Marcos. Tu não tá errado, infelizmente. Tá? Vai pra puta que pariu. Devil Duck, seja bem-vindo, meu brother. Sim, é de PS2, é o Monster Hunter 2 mesmo, originalzão. Ele foi traduzido há pouco tempo. Aqui tem cogumelo. A treta é achar. Aqui, cogumelo. Tem que pegar 5 Small Mushroom. E Unique Mushroom, né? A treta é, esses velômetros... Merda. Unique. Ah, não. Assim, eu não vou falar que eu joguei todos não, tá, Vitor? Mas Monster Hunter eu joguei pra caralho. O Monster... Ah, não tem mais nada. Um dos Monster Hunter que eu não consigo aconselhar a galera a jogar hoje em dia, sem meme. Eu acho que o único é o 1. Porque o 1 é um pouco... É difícil de amar, tá ligado? É Rhino Mushroom? Eu não sei. É Royal Rhino, na verdade. Nossa! Ah, não, é Unique Mushroom, tá certo. O Royal Rhino é pra subquest. Cara, então, Up, é que a espada e escudo, ela sempre teve, foi uma arma padrão. Não vou passar pano dessa vez. A treta dela é que ela tinha a sua coisa única, né? Quer ver? Deixa eu mostrar aqui. Antigamente, pra você guardar a arma em Monster Hunter era muito lento. Great Swords demorava 2 dias. Arco, então, meu Deus do céu. Era isso aqui, ó. Você guardou a arma, ó. Olha a velocidade de espada e escudo. É muito rápida. E o melhor de tudo. Você pode fazer... Deixa eu ver como é que eu faço. Você pode usar item com a arma em punho. Bobek, seja bem-vindo, meu nego. Qual é a boa? Então, tipo... Isso daqui... É o que definia a espada e escudo. A espada e escudo, na minha opinião... Na minha opinião não, né? Foda-se. Ela é a melhor arma de suporte do jogo. Você coloca a armadilha rápido. Você pode curar o pessoal da sua equipe rápido. Você não tem, tipo, palhaçada, tá ligado? Você... Defendeu, item, pimba. Por outros aliados com um Rio Powder, se você quiser. Ah, Fagner, mas e Hunt Hunt? O Horn não é arma de suporte, não. Aí, gente, na moral, se tu é o filho da puta que pega Hunt Hunt pra ficar na casa do caralho, vai pra puta que... Eu odeio você, meu amigo, eu peço perdão. Eu não queria te odiar, mas você me obrigou a fazer isso. Porque, se você, não sei se vocês sabem, mas a musiquinha de Hunting Horn, ela agra o monstro, tá ligado? Agra o monstro pra caralho. Então, o que que acontece se você for um remelhando filho da puta e fica... Na porra do outro lado do mapa, você chama a atenção do monstro. E você tá afastando ele dos DPS. Tá entendendo? Então, filho da puta. Não. No Rise, cara... No Rise, Hunting Horn não é mais Hunting Horn. Eu não gostei desse novo Hunting Horn. Achei ele... Simplificar ele é legal? É. Mas simplificaram ele de um modo que ele ficou um gabadunga total, tá ligado? Eu não gostei, sinceramente. Eu realmente não gostei. Mas assim, eu tô um pouco me fudendo pro Hunting Horn. Senhor Coelho, como você está? Eu sinceramente tô um pouco me fudendo pro Hunting Horn. E Colbon, cara, eu vou falar a verdade. Hunting Horn nunca foi ruim não, tá, cara? Sem brincadeira dessa vez. Hunting Horn nunca foi uma arma ruim. Ela é uma arma difícil de se usar. Isso aí eu não tenho que negar, não. Mas ruim ela nunca foi, não, mano. Vai tomar teu cu. Eu não sei se tu jogou a demo do Rise, mas no... Na demo do Rise, essa porra dessa arma tava tão imbecil, tão escrota, tão idiota, que não tinha... Ela era a melhor arma do jogo disparada, tá ligado? Concordo pra caralho, concordo, eu discordo pra caralho, mano. O dano da Hunt Horn quase sempre foi igual, se não maior até de vez em quando, do que o Hammer. O moveset dele era muito difícil de você usar. Isso daí que é o foda dele, na minha opinião. Então, tipo, não concordo não, cara. Eu sinceramente acho que o Hunt Horn era até melhor do que o martelo antigamente.
Até porque martelo foi a arma que mais despincou do jogo, infelizmente, né? Era pior, mas não era o suficiente pra negar. Tirando que quando você tava de Hunting Horn, você ganhava os ataques up, os buffs, né? E você tinha free SP. Com a SP free, você... um slot na armadura de graça, tá ligado? Essa que é a foda. Cara, martelo eu acho chato pra caralho. Martelo era... assim, martelo não é chato, na verdade. Só que martelo não tem novidade. Martelo é um fun stick que você bate nas coisas, tá ligado? Martelo você chega... pá! Acabou. E tá assim desde o segundo jogo. Ela nunca ganha nada de novo, tá ligado? Aí eu não consigo amar martelo, tá ligado? Eu cansei de martelo. Olha, Vitor. Exatamente. Se as pessoas chamam YS Origins de Dark Souls, eu não sei nem o que é Monster Hunter. Mas, outra coisa, negada. Esse jogo vai ganhar um patch mais pra frente, que estão fazendo um servidor dele. Pra poder jogar online e jogar com... como é que é o nome? As missões exclusivas do online, que o pessoal não consegue tirar, né? Pelo visto. Então, mais pra frente... eu vou tentar jogar online com vocês isso. Se vocês quiserem, é claro. Um box do... meu Deus. Cara, aquele jogo do Grandizer é a coisa mais triste do mundo. Tipo, mais triste do mundo. Eu não tenho... não tem Prince aqui, né? Eu acho. Não, sei. Não. Aqui não tem o Tigrex, eu acho não, Marcos. O Tigrex era só... é coisa do Freedom United, eu acho. Mas o Tigrex no original não era... O motivo de eu ter medo do Tigrex é o Freedom United, cara. E eu não tô zoando, gente. Eu realmente tenho um medo fudido do Tigrex. Ei, porrada de merda inútil. Ele era flagship do Freedom? Era? Eu não sabia disso. Não lembrava, sinceramente. na verdade não, Vitor. O objetivo principal deles é fazer isso funcionar no PlayStation. O emulador é segundo plano, tá ligado? Não confia no game do... cara, é Grandizer? O jogo parece um jogo de PlayStation 1. Tem queda de frame no trailer. Você quer que eu confie como, Rabbit? Você quer que eu cante a música de Grandizer? Não, porque eu não gosto de Grandizer. Desculpa. Então vou entupir o OPL com... OPL? Que isso, Vitor? Vem cá, Zé Buceta. Tá. Adriel, meu brother. Como você tá, Adriel? Tô conseguindo... viu? O Duckstation é bom, brother. Falei, faz assim de rodar ele. Eu tenho que ver onde eu troco de arma, que eu não... Eu acho que... Pera aí. Cadê minha casa? Eu tenho uma casa aqui? Eu não sei, Dendi. Eu não uso... Não tenho PS2 físico mais, né? Mas eles estão tentando fazer isso com o servidor... É porque tudo que você consegue rodar no emulador online, digamos assim, você consegue fazer no PS2 também. O Phantasy Star, por exemplo, você pode jogar do Dreamcast hoje em dia ainda. Senhor Gran, sim, cara. Monster Hunter 2. Não é 2, é 2. DOS. Tem não, vamos lá. E Adriel? Eu preciso de minha casa, não posso. Isso daqui é uma parada muito bizarra em Monster Hunter antigo, cara. Tipo... tinha sempre uma mina assim, eu me perguntava, o que eu faço com isso? Eu não sei. Eu tenho que me caça? Cadê me caça? Não, você não é me caça. Deixa eu ver se... peraí. Ela não deixa eu forjar ainda, né? Ela deixa. Lembra, olha aqui, ó. Great Long Sword, Bow Gun e Bow. Olha... Lembrando, né? Heavy Bowgun e Bowgun era a mesma arma antigamente. E arco, foda-se. Se você gosta de arco, vai tomar teu cu. Cara, mas que é esse gif que eu não sei?
Um monte de mecânica desnecessária. Na verdade, não, Christian. Na verdade, Monster Hunter hoje em dia tem 300 mecânicas a mais do que antigamente, tá, cara? Isso eu não falo de meme pra tu, não. Eu falo na moral. Eu não vou fazer isso. Eu não lembro se esse jogo me dá... Ah, não. Vai, Tom. Christian, seu psicopata, cara. Eu fazendo piada da Lala Sun, tá ligado? Aí o cara manda essa, mano. Burrite, fala aí, meu nego. Ah, esquenta não, meu nego. Qualquer coisa eu falo contigo, seu puto. Mano, antes de começar a live, né? Mais cedo, eu joguei uma partida eu, Borracha e Igor, né? A gente fez 3 sets de 3-0 nos caras. Eu fiquei com pena dos malucos, tá ligado? Eu nunca tinha ficado com pena de negro de joguinho, não, viu? Mas dessa vez, meu Deus do céu. Demon Slayer... Ah, o Borracha é enorme. Esqueci de avisar pra vocês. Tudo bem, tudo bem. Eu tenho que pegar Bull Drone. Ué? Tá, agora eu tô um pouco perdido. Será que eu tenho que vir pra cá só? Monster Hunter antigo. Sou 3? Isso aí não é demolador não, Adriel. Tem alguma treta. Tá, eu tenho que ir numa Jungle Expedition. Será que é aqui? Cara, o foda, o legal desse joguinho é que ele é bem simplão, né? Isso é a melhor coisa dele, sinceramente. Certo. Tem que ver como é que eu faço pra ir agora. Será que eu tenho que repetir essa quest? Acho que é, né? Vamos lá. Tem que matar... Pera aí, tem um Bullfang aqui? Eu nem sei se eu vi. Não, Dota 2 é o caralho. Vai tomar no cu. Para com essa porra, mano. Vai jogar jogo que presta, cacete. Para com isso. Vamos lá. Náufrago e Sims? Tem jogo de The Sims com Náufrago? Agora eu tô meio surpreso. Não, Marcos, eu joguei uma partidinha hoje, cara. É que eu fiquei... Eu não sei se vocês veem, mas vocês estão vendo algo de diferente na stream hoje? Eu nem perguntei, eu até esqueci. Vocês estão vendo algo de diferente? Vocês estão vendo algo estranho? Algo anormal? Algo fora do padrão? Não, não, não o Friend nem rodando. Você tá vendo que tem uma mensagenzinha do lado dele? Essa mensagem muda de tempo em tempo? Você tá mais bonito? Não, é você que tá ficando cego, filho da puta. Mas, ó, esse Friendnerzinho, de 10 em 10 minutos, de 5 em 5, na verdade, ele muda a mensagenzinha que tá escrito ali, entendeu? Aí, o que que eu vou fazer? Eu fiz ele pra ser, tipo, botar uma mensagenzinha meme e tal, tá ligado? Aí ele vai ficar falando um monte de merda aí. Aí vocês, né? Aí eu tô até pensando em colocar... Eu botei mensagem de meme nele já, mas eu tô fazendo uns testes nele ainda, ver até que ponto eu posso colocar. Aí eu fiz isso. E eu quero fazer um Friendner diferente pra ficar ali em cima, né? Esse Friendner, o Friendner Wii é um placeholder. Eu quero colocar tipo um Friendner. Tá ligado? Aqui eu acho que não tem Bullfango. Ou será que tem? Death Crimson, não. Mais ou menos assim, Dendi. Mais ou menos... Aqui, ó. Não, é essa aqui. Peraí, é Bullfango ou era Moss Pig? Era Bullfango. Agora que eu matei o porco, a gente mapeia o cadáver dele mesmo. É simples? Me explique, Sr. Wolf. Você falou com o Orochi, cara? Ele podia ter te ajudado, seu puto. Olha a gente... Não é aqui que eu tenho que ir, hein? Ah, é? Não tem como eu quitar da missão aqui. Não tem como. Cara, então, Vitor, eu vi um cara que fez uma parada dessa.
Só que eu não sei como ele fez. E eu também não sei, saca? Eu vou mentir pra você não. Papo 10 agora, tá, cara? Eu não gosto... Eu tenho medo de colocar TTS. Porque isso abre porta pra muito problema. Tá ligado? E, filha da puta! E, sinceramente, é melhor... Evitar dor de cabeça, sabe? Crash 1, 2 ou 3? Sinceramente, eu só joguei um muito, viu? O 2 eu não joguei muito, não. Seu Trigão, como é que você está, meu nego? Ó, é a good, hein? Que porra é essa, cara? Não, meu Deus do céu, mano. Ó, quando chegar o pessoal aí na tua casa, eu vou falar que você vai fazer essas piadocas não cristãs, seu filho da puta, viu? Você vai ser preso pela polícia cristã, filho da puta. Tá ligado que eles existem, né? Assim, eu acho. Tentam me prender todo dia, mas nunca conseguem. Não, não é nem isso, assim, sem meme dessa vez, Jebbit. Eu sei que é uma galera, vocês aí que sempre aparecem, não vão querer zoar, ou vão zoar, né? Mas não vão colocar nada que dê problema aí, né? Pra foder o canal. Mas eu tenho medo, cara, de colocar uma parada dessa, sabe? Porque é o que eu falo, se der alguma treta, tipo, com a galera lá de cima da Twitch, eu não tenho como falar com eles nem nada, né? Então, eu fico um cagaço, meu nego. Papo 10. Tá, não tem bufango aqui. Senhor Bruxito, como é que você tá, meu nego? Será que a... Não, aqui não dá pra... Não, ovo não. Meu ovo. Ah, aqui é queda única. Não tem vinha ainda nesse jogo. Não inventaram a tecnologia de vinhas. Sim, mostrei ter dois. Você emagreceu o quê? Adriel, eu acho que não. Por quê? Caralho. Tem uma Triforce? Não, cara. Você acha que esse jogo vai ter coisa de jogo ruim? Não, claro que não. Porra. Tá, eu acho que aqui não tem bufango. Eu acho que eu me fudi, eu fiz a missão de novo à toa. Ou será que tem bufango lá na 10? Na 10 eu acho que era só crustáceo que tinha, não lembro. Olha, eu não vou negar não, esse jogo aqui é muito bonito pro PS2, cara. Papo 10 mesmo, papo 10 mesmo. A direção de arte dele é muito legal também. É o 2 do original, o Trigão. Ele foi traduzido há menos de um mês. Ele é bem, bem fresco, tá ligado? Aquele é um bufão? Não, aquele é um Moss Pig, né? Não, é um Cianatal. Ah, outra coisa, negada. Esse Monster Hunter, ele não avisa aonde você pode usar os itens pra pegar inseto e tal. Você tem que ver. Isso, assim, pode parecer ser frescura minha. Mas dessa vez é frescura mesmo, tá? Mas eu acho legal. Porque, tipo, você tá numa caçada, né? O jogo não te pega pela mão e te leva. Dessa vez eu vou ser saudosista pra caralho. Mas eu preferia assim. Eu achava mais interessante. Agora, o bagulho quebrar, não. O bagulho quebrar é idiotice. Ah, olha, eu tenho essa picareta que quebra em dois batidas no ferro. Tipo. Cara, bruxa, a maioria dos Monster Hunter eu joguei sozinho, cara. Não tinha muita gente pra jogar comigo na época, então... Né? Ah, quebrou, porra. Ah, merda. Cara, eu... Assim, eu concordo contigo, Christian. Eu acho que jogar sozinho é mais chato do que jogar com gente. Mas eu não tinha outra escolha, né? Tinha local? Não. Esse jogo é sempre... Tem como você fazer LAN dele, Wolf. Mas eu não sei te dizer como é que funciona porque eu nunca fiz, né? Então, não sei. Ah, sei lá, Marcos, eu gosto disso. Assim, eu entendo quem, né? Dessa vez é mais gosto, não é... Criticamente falando, né? Falando assim, né? Objetivamente. Óbvio que é melhor, né? Ah, só tem um, foda-se. Óbvio que é melhor você ter um, né? Um bagulho na... É muito quality of life, sim. Mas, sei lá, cara. Eu gosto da ideia de você explorar e tudo mais da ilha, sabe? Não você vai no monstro, pega o bagulho, volta, lá. Tem um botão gigante, tá ligado? A Kusoga acabou, Wolf. Ah, essa musiquinha, cara. Ah, nostalgia é uma cocaína muito potente, né, gente? Senhor Sans, como você está, seu filho da puta? Qual é a boa? Como é que tá, meu nego? Eu vou vender essa porra toda que vai tomar no cu, tá ligado?
Joe Biden. Não, isso não é PS1 não, Adriel. Meu Deus do céu, cara, é PS2. Esse jogo não tem como rodar no PS não, cara. Minha, como é que é? Sua menina reencarnou? Eu não entendi, queixa. Tô falando que a professora tá na mão, tem que ser da conta. Como é que é? Ah, Pikami, cara, eu vou ser sincero pra você. Primeiro que a Pikami não vai poder ser mais a Pikami, né? Ela não vai poder fazer mais as coisas que ela fazia como a Pikami, tipo a risadinha e tal. Segundo que o personagem novo dela é feio pra caralho, cara. Tipo, é uma garotinha genérica, tá ligado? Eu fiquei meio salgado, não vou mentir não, viu? Eu vou ficar, fiquei um pouquinho meio que... tá ligado? Não gostei não. Mano, não é aqui. Como é que eu faço pra ir nos field report, cara? Eu tô confuso agora. Detalhes? Como assim, ô Marcos? Ah, ele vende algumas coisinhas, ó. Esse item eu não sei o que é. Nem fudendo, Dandy. Se o conteúdo... Cara, a Pikami era engraçada. Só que se tirar o que fazia dela engraçada... Ah, minha casa. Porra, vai ficar tosco, né? E essa nova, tipo... É um personagemzinho genérico dela, tá ligado? E eu, sei, não gostei muito não. Ah, meu Deus, o jogo não me dá nada. Ele me dá só Hunter Knife e fala: "Divirta-se, Jesus." Não, sem pizza de abacaxi, isso é crime. Cara, sim. Eu acho que uma coisa que eu sempre falo, Marco. Os Monster Hunters mais antigos, você meio que. Você que tinha que se preparar, tá ligado? Pra caçada e tudo mais. Não era só você acordar e ir lá bater na cara do monstro. Que nem é agora, saca? Eu gostava mais disso. Você tinha que preparar item, armadilha, essa porra toda. Era tudo muito mais. Como é que eu vou dizer? Era tudo mais. Cara, eu não sei botar em palavra, tá ligado? Mas era um jogo mais enxuto, sabe? Eu gostava mais dele dessa época. Mas assim, infelizmente eu tenho que admitir, dessa vez é eu chorando pra caralho. Pé no chão não é a palavra não, Vitor. Senhor marotíssimo, pra sua também, meu nego. Como é que tá as coisas aí, meu brother? PS1 Fat ou Slim Fat, claro, é mais legal, Adriel. Tem nem como. O Fat é muito mais interessante. O antigo set de Letter. Esse set dá? Gathering, transporte, defense. Não, é só Gathering. Meu Deus, que set merda. Exatamente. É muito. Muito. Você se prepara pra batalha, tá ligado? Ah, eu vou caçar um Rathalos, pô, vou levar umas flash bombs, vou levar trap, bomba, e por aí vai, tá ligado? Olha, Curi, nem assim. Eu acho abacaxi meio ruim. Eu não gosto de abacaxi, não, viu? Tá, eu tenho que saber ver onde é que eu tenho que ir agora, né? Eu tô perdido. Pera aí. Não, o Slim é mais barato, né? Não tem nem o que falar, mas. Hunting Season. Abaca. Ah, esse negócio de abacaxi no hambúrguer é coisa de gente mais hipster também, né? Tá, eu tenho que de algum jeito ir aqui, mas eu não sei o que que eu tenho que fazer agora. Ele não tá dele. Eu não sei como é que eu pego essa outra missão. Vamos lá. Senhor Uni, como é que você tá, meu amigo? Para o senhor também? Cara, esse negócio de abacate é igual ao guacamole, mano. Eu não sei como é que é, falar a verdade. Eu tenho que pegar essa Jungle Expedition. Mas eu não sei como é que eu pego uma Jungle Expedition.
Ah, esse aqui mesmo, Explore the Jungle. Então eu tenho que caçar essa porra, vamos lá, né? Foda-se. Senhor Mighty Calças, how are you, my friend? A gente comeu carne assada com macarrão aqui também, Uni. Gostoso. Cara, mas eu não sei qual é essa onda de fazer os... Como é que é o nome? Tá, eu não sei. Here comes the boy. E aí, senhor pato? Quer ver? Como é que eu cancelo a missão, cara? A gente vai aprendendo, mostrando até assim, cara. Aprende, foda-se. Influenced by Day of Time. Essa é a treta. Eu tenho que ver quando é que os bufangos aparecem. Tá o Warm Night. Vamos ver se o bufango aparece. Eu não sei que horário do bufango, né? O cara tá jogando sem monitor. Ah, eu tô jogando com dois monitor só, cara. Eu me sinto nu, tá ligado? Ai, meu Deus. Ai, caralho. Cara, eu vou te falar. Quando, na época que eu tinha os meus PlayStation, nunca deu problema não, Adriel. Mas quando vai ficando velho é foda, né, cara? Vai ficando bem foda. Porque o cenário... Caralho, onde é que cacete tem a porra de um bufango? Mano, eu nunca tive problema pra achar bufango. Ele me achava, né, na verdade. Aí agora eu tô caçando bufango. E eu só acho Moss Swine. Eu adoro o nome Moss Swine, tá? Que mushroom, cara? É bufango, não é Moss Swine, não. Tá, aqui não tem bufango. Ah, negado, o segundo jogo de hoje vai ser o Guilty Gear, que é o joguinho que o Christian ganhou no Ticket. Se os senhores quiserem jogar Guilty Gear Xrd, é só baixar, viu? Eu tô tentando achar uns... Já... Opa! Here comes the filho da puta. Hello, filha da puta. Mano, eu preciso de uma arma. Ah, mano, essas baratinhas aqui... Eles têm a melhor arma do early game do jogo, tá? Que é a... Eu não vou conseguir matar ele sem estourar. Deixa eu matar o bufão que eu explico a situação. Defende, defende. Eita, caralho, da caralho. Tem escudo, cuzão. Ah, meu Deus. Não! Sim, demora um pouco pra matar eles, tá, gente? Mas eu tô usando uma faca de manteiga, dá uma trégua. Vai te fuder. Quando você mata um inseto nesses jogos, eles têm o costume de estourar, né? Puta que pariu, raw... Eu preciso... Não é um raw meat que eu preciso, jogo. Jogando low tier? Olha. Pra ser justo, eu jogo de top tier nesse jogo, então eu não posso falar muito... Ah, eles estouram. Se você matar ele de certo modo, você pode pegar os materiais dele. E a Hornetal Katana é uma das melhores armas do early game, porque ela é muito forte. E sim, eu sempre fazia uma. Mr. Bean, né? Não, mas eu não jogo de espada e escudo. Eu jogo de Heavy Ball Gun, Christian. Eu tô com espada e escudo porque o jogo só me deu uma porra de uma espada e escudo, né, cara? Infelizmente. Ah, bufango ali, ó. Here comes the corno. Hello, corno. Welcome. É, esse é o inimigo mais forte do jogo. Eu não tô zoando, tá, gente? Esse bicho é o inimigo mais forte e que mais vai te matar no jogo. Ele e as vespas. Por que, Fagner? E você tá enfrentando um dragão de 7 toneladas e esse filho da putinha acha que é uma boa ideia tretar com você. E ele vai fazer você tomar um hit do outro dragão. E você vai morrer. Por causa dele. Sendo que ele vai morrer junto de você, porque ele é um kamikaze, pelo visto, né? Essa é a verdade. Raw meat. I don't need meat. Crazy meat from São Paulo. Or
Bulfango. Na verdade, eu vou te falar a real, Christian. Eu, no Monster Hunter, no acho que é no Generations, né, que tem os olhos. Eu coloco a espada e escudo lá em cima, viu, cara? Não top, pelo amor de Jesus, não top tier. Mas ela fica lá em cima, viu? Porque ela é foda, aquela porra. Porra, mas aí eu tenho que falar uma parada, ô Pato. Se tu tá fazendo missão de ovo, tu tem que tomar teu cu, cara. Tu tem que sofrer mesmo, filho da puta. Cara, roupa de inseto é muito foda, Up. Pena que elas quase sempre são inúteis. Cara, Everdrive é uma parada muito legal, ô Adriel. Só que é muito caro. Eu não tenho coragem de comprar, não, viu? Eu prefiro o emulador, esse ponto. Até hoje... As katanas deles são fortes ainda, ô Marcos? Eu não sei como é que tá hoje em dia Longsword, eu não jogo mais, sabe? Eu me sanitizei desse mal, graças a Deus. Posso fazer muitos crimes nessa vida, mas jogar de Longsword não é um deles. Mano, eu lembro... Tu falou agora isso aí, Up. Eu lembro uma parada. É... No Monster Hunter 4, tinha aquele Shagaru Magala, né? Aí a gente matava o Shagaru, a próxima missão vinha ratá-los, né? Aí todo mundo no online enchendo... O que é aquilo ali? Ah, não, é Upsalve. Puta que pariu. Todo mundo no online enchendo a armadura do Shagaru, né, mano? Shagaru não, do Gori. Do Gori Magala, sabe? Que cara, sou foda. Menos 40 de resistência a fogo. Aí o ratá-los soprava... Um abafinho quente, cara... Na hora caía, tá ligado? Tipo eu... Ninguém vê resistência elemental das armaduras, não, cara. O filho da puta vai com um troço feito de cabeça de fósforo, tá ligado? Pra enfrentar o bicho de fogo, filho de uma puta. Era muito engraçado, cara. Todo mundo, na moral, aí tinha um Zé Buceta, todo... Com armadura preta, sou legal, viado. Sou... Eu tenho três testículos, sou foda. Aí o qualquer bicho de fogo... O cara, na hora, ele, tipo, ele quebrava na hora, tá? A coluna do maluco, tá? Ele caia no chão e ia, tipo eu. Não, não jogue, não fique pegando ovo, cara. Você pegou o meu ovo. Mano, não tem mais buldrome aqui, caralho? Eu preciso de buldrome. Deus. Cara, o 4, assim... Se eu falar friamente, eu acho que o 4 foi o Monster Hunter mais foda. Ele tinha monstro pra caralho, tinha arma pra caralho, teve arma nova. Tinha conteúdo pra cacete, tinha monstro legal, tinha monstro merda. Tinha tudo nele. Depois disso, eu não vou falar que o Monster Hunter foi caindo, mas começou a ir pra um outro caminho, sabe? E assim, eu sou um boomerzão de Monster Hunter, como o Christian fala, tá ligado? Mas... Cara... Sei lá, viu? Marco, vai tomar teu cu. Tinha o gorila Saiyajin? O... Caraca, como é que é o nome do macaco? Esqueci o nome dele. Rajang. Sim, tinha o Rajang. O Rajang é do 2, se eu não me engano, não é? Eu não lembro bem. Custa 400, na verdade, né? Meu Deus do céu, que salgado, cara. Assim, é legal você poder jogar o jogo original no hardware original, tá ligado? Só que... É, né? Cara, eu lembro que no Rajang do... No low rank... Do... Eu acho que era o... Como é que é o nome dele? Eu não lembro se era o 3... Era o 4? Era o 4... Tinha como você dar stun lock nele com o Greatsword. Era muito engraçado. Você batia, o macaco caia no chão. Aí você batia de novo, ele caía no chão e repetia. Assim, dava um pouco de pena, mas eu quero que ele se foda, aquele gorila filha da puta, tá ligado? Eu adoro ele, mas bem longe de mim. Aqui não tem buldrome. Eu tenho que pegar buldrome, cara. Ah, dá pra mandar mensagem, ó. Como esse jogo é... Né? Senhor Bruno, sim, estamos caçando monstros antigos de uma era distante chamada Prestejo 2. Você conhece, cara? Só as pessoas da Idade da Pedra conhecem. É muito antigo mesmo, mano. Meu Deus. Puta que pariu, eu tô perdido, mano. Eu tenho que ir lá, eu tenho que ir pra cima.
Não, é pra cá, é pra cá. Eu tenho que pegar com o cagamelo. Na verdade, tem que ter algum jeito de eu quitar da missão, cara. Agora, como, eu não sei. Será que eu tenho que dormir na cama pra cancelar a quest? Deixa eu lá ver. Não, deixa eu pegar os cagamelos, que aí depois eu vejo. Olha, Pato, esse jogo roda na mesma engine que Monster Hunter World, tá? Então tu vai tomar no teu cu, seu filho de uma puta. Tu não vem falar merda da minha MT Framework, não, seu Zé Buceta. Nesta casa, nós respeitamos a MT Framework, valeu? Seu pedaço de merda. Heresia do caralho, mano. Ah, sim. E o pior de tudo é que nunca mais voltou isso, né? O Up. Nego considerava o El Gatito como uma nova arma, mas infelizmente ele nunca mais voltou. Não, ele não voltou não. No do World para frente ele não voltou. Ele voltou no 4U e parou, tá ligado? O Ryze podia ter voltado o gatinho para ser uma arma nova, porque o Ryze não tem nada de novo interessante. Mas não. Aí, Fagner, mas montar no monstro é legal. Montar no monstro é legal no trailer. Depois do trailer fica um saco. Porque você monta no monstro, dá porrada na parede. Acabou. Que legal. Caralho, bate na minha bunda, me chama de querida. Que divertido. Ops. 290. Olha, eu não vou mentir, Adriel. 300 conto em comparação ao jogo é barato até. Mas ainda é salgadinho, né, cara? Sei lá, mano. Se eu tivesse um setup na moral pra rodar jogo velho, eu até comprei essas porra, mas eu não tenho. Aí o que que você faz contra o monstro? Bate nele e bate na parede. Pã! Porra. Eu odeio como hyparam esse bagulho de montar nos monstros, cara. Senhor Yui, como é que você está, seu fela? Ah, não, isso aí é só o preço normal do jogo da Nintendo hoje em dia, ô Pato. Não se preocupe. Monster Hunter? Tararara, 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 tararara. Eu estou tomando porrada disso. Não era pra eu estar tomando porrada deles aqui. Não, seu Zé Buceta! Ah, meu Deus! Deus do céu! Porra! Que porra é essa, Adriel? Gesso e Monté não, Gesso e Monté é o caralho, para com isso. E como é que você tá, seu Yuri? Monta. Rabbit, pelo amor de Deus, para com isso. Eu sei que tem uns furos aí que queria montar no Kirin, pelo visto, tá ligado? Mas para com isso. Acabou de acordar, mas tá descansado. Cara, mas eu vou te falar, essa parte de você. Isso aí sem meme, viu, Yuri? Eu vou ser o advogado do diabo dessa vez. Os mapas do Rise, pra mim, são muito bons em comparação ao do World. Porque são mapas menores, né? Você não fica igual um corno, filho da puta, andando em círculos nele, né? Isso é legal, isso é bom, economiza tempo, né? O que é importante. Mas os mapas do World parecem uma floresta mesmo, né? Isso que eu acho interessante. Ah, o Elder. Elder, troca comigo. Não, eu não vou trocar. Vai tomar teu cu, Elder. Deixa eu ver se tem mais um bicho aqui. Sem gesso e montei, gente. Mas você conseguiu descansar, Yuri? Não tem bufango mais. Eu matei, eu dizimei todos os bufangos daqui. Porra, eu vou ter que entrar e sair da missão. Monster Hunter. Tararata. Olha essa skybox, que linda, gente. Olha. Ai, meu Deus do céu, cara. Que isso, Wolf? Assim, eu não quero nem ver Star Wars normalmente, tá ligado? Mas tudo bem. Ah, isso daqui, ó. Isso aqui também é legal, T-Bag. Ai, meu Deus. Quanta nostalgia, gente. Ah, paintball. Paintball é coisa de scrub, tá, gente? Não usem paintball.
Dia do Majima. Como assim dia do Majima, Bruno? Opa, isso é um insight? Dragon, Dragon é bom. Bônia. Não tem como mandar os itens pra... Meu Deus do céu, rapaz. E, gente, tá tudo direitinho na stream pros senhores, eu nem perguntei, né? Perdão. Aniversário dele... Não, Bruno, meu Deus do céu, não. Vai tomar no cu, cara. E obrigado pelo feedback, seu puto. E, gente, ele já mudou o texto, o friend, né? Vocês estão prestando atenção? Alguém sabe se ele mudou o textinho ali em cima dele? Ah, vocês acham que ficou legal o tamanho da fonte? Vocês podem dar um feedback nesse friend, né? Não mudou? Pera aí, então, deixa eu ver aqui uma coisa. Ah, é porque eu sou burro também, né? Desculpa, gente. Ele vai mudar daqui a pouco, viu? Desculpa, é que eu tinha desativado o negócio pra fazer teste. Ô, Tsumi, como é que você tá? Fala aí. Monster Hunter? Você gosta de Monster Hunter antigo também? Ou melhor, meio que só tem um pouco Monster Hunter velho, né? Adoro. Você viu esse aqui que foi traduzido? Faz pouco tempo que ele foi traduzido, viu? Eu não tenho muita grana pra comprar. Não tenho grana pra comprar porra nenhuma, na verdade. Mas, Fagner, por que você não compra uma Heavy Ball Gun no início do jogo? Early game de Heavy Ball Gun é pedir pra sofrer, tá, gente? Não façam isso, por favor. Eu amo jogar de Heavy Ball Gun. Mas no início do jogo é pedir pra você sofrer, cara. Não façam isso com vocês. É merda. Tava acompanhando. Ah, nice, mano. Pior que eu só vi quando ele saiu, cara. Nem sabia o que tava fazendo. Então. Não, ainda não, Bruno. Ele tá pra sair. O Tri também não saiu ainda não, né? Pera aí, deixa eu falar com esse Zé Buceta aqui. Não, isso aqui não. O Tri, cara, eu quero jogar o Tri quando ele se liberar essas porra toda. Só pra eu jogar o... Como é que é o nome? O... Com a Medium Bolgan. Mia, como é que tu tá, Mia, minha mana? Foi boa. Cara, eu gosto muito do Majima, não vou negar. Mas o... O do Like a Dragon é meu favorito. Eu até esqueci o nome dele, foda-se. Era o Mendigo. O Mendigo é meu favorito. Tá, eu tenho que repetir isso aqui até eu conseguir achar o bagulho, cara. Deus amado do céu, isso não é legal? Ah, tudo bem, Monster Hunter, né? Eu nem sei se esse Monster Hunter tem comida. Deve ter. Namba, isso. Eu adoro Namba. Cadê os gatos? A gente não tem gato aqui, amigo. Você não pode ter um gato aqui, Wolf. Isso aqui é outra coisa. Simulador de mendigo. Quê? Existe um jogo de simulador de mendigo? Jogo do Dame Dane. Dame Yo. Dame Nano Yo. Antaga Sukide Sugi Sugite. Não tem Boldrome. Puta que o pariu. Cacete, eu tô puto. Eu vou matar alguém. Vá se danar. Manda lá, Up, manda lá. 17h49. É, fodeu, mano. Kyugner, não. Cara, eu prometi o Vitor a fazer um Kyugner há muito tempo, mas eu não consigo desenhar um Kyugner decente, cara. Mano, eu não quero Mosswine, caralho. Eu quero matar Boldrome, porra. Ah, Boldrome. Ué, ué. Cara, eu quero muito uma arma decente. Eu não aguento mais usar essa Hunter Knife. Deus amado do céu. Ah, e não tem Shield Bash nesse jogo ainda, tá, gente? Você não pode fazer espada e escudo pra dar... Pra dar stun. Cara, eu vou te falar, ô Mia.
Dá uma olhada nos gatinhos de Monster Hunter. Eles são adoráveis. Tem os cachorros também. Eu esqueci o nome dos cachorros agora. Acho que é Palamute, se eu não me engano. Mas eles são adoráveis. Tem umas figuras desses gatos. Tá me zoando. Ah, não. Consigo. Ótimo. Era só uma Bufango Pelt? Eu espero que seja. Porque senão eu vou entrar em pânico. De novo. Superboy é original ou é jogo bootleg, Adriel? Olha aqui, Bruno. Tu vai pra puta que tu nem fala mal da minha Sword não, seu filho. Tu, joga de... tu não joga de Long Sword não, seu porra. Tu vai zoar Long Sword. Usuários de Long Sword achando que são gente, viu? Não, mas eu não jogo de espada e escudo aqui não, cara. Monster Hunter é antigão. Eu jogava de Great Sword e Heavy Bulgar. O que é esse meu símbolo de assinante de 6 meses? Ah, é um cartuchinho, Amia. Eu fiz pra ser os cartuchos de videogame antigo, entendeu? Tipo, Nintendinho, Game Boy. Esse daí teu é o Super Famicom. Ou melhor, é o Famicom, desculpa. É o Nintendinho japonês, só que dourado. Eu quero repensar, eu quero refazer eles, viu? Eles não tão legais. Eu acho que eles não combinaram muito bem. Eu quero fazer alguma coisa com o Friend, né? Eu quero dar uma pensada e aí eu... vou refazer eles e falo com vocês. Ah, porra, mas Rabbit, vamos falar a verdade. Assim, se você usa espada e escudo e você defende, você tem um probleminha, né, cara? Ah, pro inferno, Vespoid. Cara, então, comida eu não sei, porque o de Beats já é, o Mia. O de Beats é a evolução do frango frito, tá ligado? Aí eu não sei como ficaria o de sub. Mas eu quero repensar nessa onda. Eu quero fazer alguma outra coisa. Eu só não sei exatamente o que, né? Mas eu vou dar uma pensada. Você vai jogar o Máscara do SNES em live? The Mask, Odriel? Não é muito jogo meu tipo de jogar, não, cara. Ele é legal, mas jogar em live eu não sei. Quem sabe algum dia da randagem, né? Mas eu não sei. O dia da randagem, gente, eu jogo o jogo que dá na telha mesmo, viu? Eu não planejo, saca? Eu só falo, foda-se, vou jogar isso aqui, vambora. E eu tô aproveitando também pra botar os tickets de 25k lá, né? E não, você não pode segurar o botão e ficar pegando vários itens ao mesmo tempo, tá, gente? Como é que é, Adriel? Eu tava pensando... Na verdade, Mia, não sei se tu... Agora que a Mia falou, lembra, né? O primeiro ícone de sub que eu tive no canal era um disquete. Só que... eu não sei, eu tirei ele, saca? Cachorrinho estranho número 1. Ele é um cachorrinho muito estranho, muito filho da puta também. Esse daí é o neguinho, ele late pra cacete, cara. Ah, hoje aqui veio jantar uma amiga da minha mãe com a gente, né? Por causa do dia das mães e tal. Aí ele ficou... o jantar inteiro... O filho da putinha não calou a boca. Puta, jantar o almoço. Cara, na moral, mano, ele é muito filho da puta esse cachorro, brother. Cara, Tsumi, concordo. Isso daqui de você segurar o botão e pegar vários itens, eu acho que é a melhor coisa que Monster Hunter novo faz, sem meme. Ah, mandou os gifs? Só matar esse Bulldrome aqui, ô, rapidão. É que esse jogo não tem pause. É porque é um jogo online, MMO. Mas se vocês tiverem alguma ideia do íconezinho de sub, gente, pode me falar, viu? Eu aceito ideias. É, esses daí é o que segue. Atualmente é assim, o Mia. Na verdade é, tipo, o disquete ele virou só um. Antigamente era um disquete de múltiplas cores. Aí agora tem disquete, cartucho de vários consoles. Tipo, o Wolf, se você parar pra ver, ele é... filha da puta. Ele é um cartucho de Nintendo americano, entendeu? Eu não sei qual é o resto. O Rabbit eu acho que é o mesmo que tu, se eu não me engano. É, o Rabbit é o mesmo que tu. Não, eu não vou colocar o Rian, cara. O Up, é o... na verdade todo mundo é Famicom cartucho de... Meu Deus. Todo mundo é o cartucho japonês, cara. Agora que eu tô vendo, Deus amado. El Porquito. Pronto. Ah, o Christian é um cartucho americano também, só que não dourado. Prendas de comida?
Boa ideia, Christian. Não é má ideia. Ótima ideia, filho da puta. Gostei. Gostei. Adorei, na verdade. Talvez eu faça isso. Cara, então, Mia, eu queria colocar algo mais a ver, tipo, não assim a ver com o canal, né? Eu queria colocar algo original, saca? Por isso que eu fiz as comidinhas do Beats, né? Mas essa que o Christian falou, acho que fica legal, as comidas do Friend, né? Tá ligado? Tipo, o queijo, o guineiro, o Friend. O Friend é de várias comidas, né? Não faça isso, Up, meu Deus! Mano, eu vi um pessoal, tem um pessoal, tem americano tem essas manias filho da puta, né? O cara compra uma porrada de cartucho e vai a moda caralho, tá ligado? E fica fazendo arts and crafts com isso. Tipo, meter o cartucho em resina e falar, é arte. Nossa, cara, eu coloquei algo em resina, eu sou um artista. Tá que pariu, viu? Au! 5 mil, pô, né? Cara, então, Mia, há muito tempo atrás, eu sempre quis fazer essa ideia do gacha, né, da live. E eu sempre quis fazer os friendners comida. Então tem o friendner alho, tem o friendner bolo, tem o friendner pizza, tem o friendner refrigerante. Eu vou fazer, deve ter mais friendner pedido por aí, tá ligado? Tem o banana guiner também, o banana guiner é fácil também, ele tá aí, eu acho, até. Tem vários friendner de comida. Até porque como um bom gordo, comida é lei, né? Pirâmide alimentar, não, Wolf? Que isso? Aí, ó, tem um banana guiné, viu, Amir? Eu adoro banana guiné, cara. Mas o banana guiné, eu não fiz por causa disso. Eu fiz por causa da porque o Vitor tinha me mostrado a banana mi. Que é a pica mi banana que ele fez, tá ligado? Que ele fez, não, né? Que ela fez. Aí eu fiz o banana guiné. Deus amado, o Duck, não. Esse aí é o Frogner, cara. Angry Shit, olha... Eu não vou falar que o Freedom Unite é melhor do que o World, não. Mas eu tenho uma paixãozinha pelo Freedom Unite, cara. O melhor Monster Hunter, na minha opinião, antigo, tirando o 4U, né? Eu acho que seria o 3P. O 3P é muito bom. Tipo, o 3P é absurdo de bom. Deus amado do fodendo céu. Como o 3P é incrível. Deus amado céu. Eu não sei se o Friendner... O Rabbit falou... Ah, é, ó. O Gundam evoluindo seria ruim, porque eu não acho que seria da... Que era legal da pessoal ver. Eu posso fazer, tipo, um GM Igner, um Gundam Igner, mas... Dependendo do robô, vai ficar muito pequenininho, saca? Por exemplo, eu não conseguiria fazer um turnê assim, sabe? Weeb, como é que tá, seu puto? Qual é a good, me friend? Pera aí. Por favor, me vende alguma arma, dona. Eu não tenho dinheiro pra comprar porra nenhuma. Deus amado, gente. Eu joguei muito no... Eu jogava no PSP, né? O meu primeiro Monster Hunter. Meu primeiro PSP eu não quebrei. Eu escolhi o analógico jogando Monster Hunter de DJ Max. DJ Max... Ô, oh, Porra, o jogo tá me jogando pra matar Velocidrome já, caralho? Eu não tenho arma, como é que eu vou matar um Velocidrome, filhote? Vem live do Fagner, olha aí. Não sei não, mas esse tal de Sol Fat Fagner é meio cuzão esse babaca, tá ligado? Ah, tudo bem, se você se diverte, tá bom, né, cara? É, vida. Tá, deixa eu depositar essa porra toda. Cara, na moral, eu queria muito ter uma arma decente. Não tem nada aqui que eu... Opa! Eu não vou conseguir juntar dinheiro vendendo isso. Puta que pariu, eu vou ter que enfrentar essa porra desse bicho usando uma fodendo hunting knife. Eu vou ficar 5 dias batendo nele. Eu adoro Monster Hunter, cara. Ah, não dá, não vai melhorar em porra nenhuma. Cara, eu nunca tive saco pra platinar jogo não, viu? Não vou mentir pra tu não, Tsumi. Mas Monster Hunter eu jogava horrores, cara. Tá rodando lisinho o jogo? O Monster Hunter? Eu tenho que ver... Não tem uma forja pra eu usar nessa porra, não? Tsumi,
Sofia, como é que você tá, mano? Esse jogo é lindo, cara. Esse jogo é... Sim, sem brincadeira, esse jogo é muito bonito. Cara, olha, Enxur, eu não vou te zoar, não. Mas eu tenho que falar uma coisa. Monster Hunter 1 é um jogo muito ruim. Desculpa. Monster Hunter 1 é muito cagado. Gente, eu provavelmente vou falhar essa missão, mas vambora. Cara, eu não vou dizer que ele é fácil, Tsumi. Eu acho ele justo. Porque o Freedom Unite é... Hitbox é meio broken naquele jogo, né? Né? Ah, eu esqueci de trocar o GIF, o ovo. Desculpa, cuzão. Deus amado do céu. Mate, seu psicopata. Do nada, meu nego. Obrigado, cuzão. Que isso, caralho? Filho da puta, brother. Do nada, meu nego. Obrigado pelo sub de presente, cara. Sofia, agora você tem os melhores emotes desse site podre e putrefato que a gente está. Olha só que bonitinho. Obrigado, meu amigo. Caralho. Tá. Cara, olha, eu vou falar a verdade pra vocês. Plessio é uma merda, tá? Mas vamos ser justos. O Plessio não é o pior de todos, não, tá? O pior de todos sempre vai ser o Tigrex. A giradinha do Tigrex é absurda. E o Wolf, quando for assim, pode me lembrar, tá, meu nego? Que eu esqueci de colocar o GIF, cara. Não esquenta, não. Pode falar, seu puto. Às vezes eu esqueço que eu sou burro mesmo, tá ligado? Cara, eu tenho 3 poções de cura. Eu não vou conseguir matar esse bicho. Mas vambora. Vambora. Olha, Mia. Esse é o jeito Fagner de mostrar o amor às pessoas, viu? Não, é psicopata, cuzão. Cara, eu vou falar, mano. Eu acho que eu chamo... Eu acho que gente que eu não gosto, eu não xingo. É estranho, eu sou o inverso, tá ligado? Ao invés de eu mandar alguém que eu acho irritante pra puta que pariu, eu falo normal com essa pessoa, saca? Quando pra mim é brother, é aquele que eu mando a merda, saca? Tigrex, só vejo o nego matando brincando. Cara, hoje em dia ele é bobeira, Bruno. Hoje em dia Tigrex é babacão, tá ligado? Mas o Tigrex do Freedom Unite, meu irmão, é sofrimento. É música de corno, é dedo no cu e gritaria. Puta que o pariu. Cara, cadê esse filho da puta? Ele não nasceu no... Porra, me... Porco, seu filho da puta, me assustei, caralho. Obrigado. E você conseguiu um cachorro sem olho? Como é que você está, Porco? Não, Fagner. Não. Uma coisa que eu sempre falo, Mia, tem outras pessoas aí da Twitch, né? Que quando recebe um gift, qualquer coisa no canal, quando chega a gente, nego nem fala, tá ligado? Tocou assim, ô Mike. Tu não viu, não? Tocou. Agora a Sofia pode usar o Fakegner. Mano, na moral, cadê esse filho da puta? Ele não tá no 6. Ele não vai nascer no 6. Se ele nascer no 6, eu tô fudido. Eu tô muito fudido. Ele nasceu... Não, ué? Cadê o Velocidrome? Ué? Tá no 7? Não. Cara, então, Christian, sinceramente, eu entendo quem não gosta disso. Mas, novamente, é o que eu falo, é caça, mano. Tem vários jeitos de você resolver essa situação, tá ligado? Eu não sei se nesse jogo aqui funciona o que eu sempre usava, que era dar tchauzinho pro balão. E o balão, ele te avisa onde o monstro tá, tá ligado? Sempre vai ter coisa... Cara, o pior de tudo mesmo é que eu falo. Se você pegar qualquer merda que eu falo aqui no canal e tirar o contexto, fica muito mais estranho do que já é. Porra, ele tá... Como é que ele tava no 4? Here comes the boy. Hello, boy. Welcome. There he is. He is here. Eu adoro Velocidrome, mano. É uma galinha grandona. Velocidrome. E não tem Locom nesse jogo, tá, gente? Ou você é a Gate Good ou você não Gita Good. Ah!
tá tomando stun pra caralho. Eita, cara. E, gente, o volume tá bom? Eu esqueci de perguntar, né? Ô, caralho. Mano, eu odeio usar espada e escudo no early game. Você tá no Acre? Claro que não, cara. Tá vendo o Godzilla aqui? O que que bateu nele? Eu acho que ele tropeça? Ah, deixa eu mostrar pra vocês a mecânica do Scrub. Quando você é um iniciante monstrante, você faz isso aqui, ó. Eu errei. Mas aquele item que eu joguei... Ele simplesmente... mostra um monstro no mapa. Você ganha a visão do monstro onde ele tá, tá ligado? Vai se fudendo, gente. Eu não uso paintball há muitos anos, cara. Eu tô no Acre, você não tá no Acre, mate. Eu sei que você não é um homem do Ultraman, cara. No dia que você gritar "Há!" e ficar gigante, aí eu sei que você é do Acre. Não mente pra mim, cara. Você está em Bueno Pimento. É Bueno... Eu não lembro o nome da cidade da Pimenta, desculpa, cara. Mas aquele lugar é muito mágico pra mim. Cadê a barra de vida do monstro? Tá no teu cu, Wolf. Não, não sei. Ih, mano, é barra de vida, cara. Cara, Bruno, provavelmente não. A única arma de velocidrome que eu usava, eu gostava pra cacete, era a espada e escudo. Mas eu não sou muito mais fã dela, não. É uma arma bem early game, ela é forte, pelo menos. Mas eu não dou dano, esse que é o foda. Cara, e o pior de tudo, ô Weeb, não sei se você sabe, mas a versão americana de Monster Hunter sempre foi censurada, tá? E eu vou morrer. Fudeu. Não! Fudeu. I'm in danger. Mano, eu não tinha que ter... Dual Blade? Dual Blade, cara? Ai, meu Deus, nojo. Meu Deus. Já veio os caras... Meu... Olha, Sofia, normalmente eu não aceito jogo online assim da... Pra Kusoge. Mas o Nick eu aceito. Eu faço uma brecha porque Nick eu quero jogar aqui no canal, viu? Só faz o favor, Sofia. Me manda no Whisper pra eu guardar. Cara, não. Dual Blade é chato pra caralho. Desculpa. Dual Blade é uma merda. Vai se fuder, mano. Dual Blade é uma bosta. Mas assim, eu joguei mal pra caralho. Mas eu preciso de arma, mano. Jogar com essa espada de escudo é muito bosta. Sério, Wolf? Meu Deus do céu, cara. Pariu. Por que que eu... Acabou... Deixa eu dar a volta manual, vambora. Cara, eu jogo de Bolgan, Tsumi. Mas Bolgan... Early game não dá. Você não tem dinheiro pra bancar a bala, tá ligado? Cara, Christian, eu adoraria concordar com você. Mas infelizmente eu não gosto da... Depois de World, Great Sword pra mim virou uma bosta. Foda-se. Adoro Great Sword, do fundo do meu coração. É, quando eu não quero pensar em mirar e só bater, mas do World pra frente, tipo... Não. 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 Eu gostava quando a Great Sword, você ligava o modo gorila, você ficava... Pegava a espada e ficava... Na porra do bicho, o bicho uma hora morria, tá ligado? Aí agora você tem que... Ai, minha Great Sword tem que carregar, pera aí. Ai, meu Deus, eu tô 30 segundos carregando, mas eu errei um golpe. Que pena. Ah, tomar teu cu, meu irmão. Eu quero Great Sword gorila, porra. Não quero ficar carregando porradinha direto, não, cara. Saco. E Fast Charge é uma merda no Ryze. Puta que pariu. No World eu não sei, mas no Ryze, meu Deus do céu. Cadê ele agora? Agora fudeu que tem que achar esse bicho. Bem que ele tava no 8, ele só pode ter ido
Não, ele só... Ele... Puta, como esse bicho foi parar? Cara, em 7 Glaive eu só joguei no 4. Tá ligado, ô Angshade? Não acho ela uma arma ruim, não, mas não é pra mim, saca? Uma arma que eu gosto muito, que eu queria ter jogado mais, era... Como é que é o nome, irmão? Ah, como é o nome daquela porra? Switch Axe. Eu usei pouquíssimo Switch Axe no Monster da minha vida. Cadê o fodendo dinossauro do mal? Up, não, controle o francês interno. Ah, Inset Glaive, tu diz, Wangfield? Fudeu, eu perdi o dinossauro. Cadê, cara? Deus amado do céu. Já olhou o 8? Ele não, não, já olhei no 8. No 8 ele não tá não, Christian, eu acho. Eu passei lá, ele não tava. Deixa eu ver se ele voltou lá. Olha, Bruno, tu vai se fuder, valeu, mano. Mas dessa vez sim, eu errei a paintball. Mas eu tenho preguiça de usar paintball, cara. Eu não gosto de ficar usando, não. Olha, não tá aqui, não. Só tem uns amiguinhos dele aí. O foda é que eu não sei nem quando vou demorar pra matar esse bicho, tá ligado? Não, 7 ele não tá. Ah, mas foda-se. Tá, não tá. Eu não deveria ter comprado esse 7, deveria ter comprado uma arma mesmo, foda-se. Cara, eu tô com a porra da música de Wild Arms Scott na cabeça. O assobiozinho, tá ligado? Ele não sai da minha mente. Ele tá aqui? Não. Crazy Hamburger Sans. Jogar de bogum é kkk. O que, que é kkk, caralho? O que, que isso quer dizer? Tá, ele não tá na 10 também. Exatamente, Wolf. Essa é a melhor... Como é que você sabia que essa é a melhor parte da música, cara? Na 9 eu acho que ele não vai. Sumi, vejo que você é uma criatura da mais fina... Do corte mais fino da humanidade. Com licença, senhor. Com senhorita. Com licença, cara. Mas a Bolgan pra mim é mais divertido, cara. Eu gosto muito de jogar de Bolgan. E também tem o DPS absurdo que você consegue, né, cara? Você sabe que o fato de você estar de Bolgan, você tá agrando mais um monstro do que as outras armas, né, Wangfield? Então, se você tá de Bolgan, alta chance do bicho vir pra cima de tu. E peço desculpa se o senhor Dual Blade não consegue dar dano no monstro e fica tele... dando facadinha nele. Ah, te fuder, senhor XX querido XX. Ah, te fuder, meu irmão. Cara, arco eu não gosto, pelo simples motivo de usar estamina. Eu não sou muito fã de arma que depende de estamina. Cara, cadê esse filho da puta, velho? Meu Deus do céu, ele sumiu. Ele foi pra backdrum. É um bom ponto, Adriel. Cara, arco do World pra frente eu não me liguei muito não, tá ligado? Mas o arco antigo usa muito estamina. Eu sou muito chato com estamina. Ah, aqui, ó. E aí, amigão? Tá... Meu Deus, tem... Caralho, tem 5 outros aqui. Opa, pera aí. Time out. Foda-se. Não, a Dual Blade eu não gosto porque, sei lá, eu acho sem graça, sem meme dessa vez, sem querer zoar. A arma dá dano, tá ligado? Pra caralho. Mas eu não... Nunca gostei de Dual Wield assim, saca? Eu acho meio sem graça. O foda da Dual Blade também é que as armas são mó sem graça, sabe? Tem algumas legais, mas a maioria é mó, né? Bolgan tem sempre uma maneira, uma zoada, né? Uma das minhas Bolgan favoritas é a Bolgan de Rathalos, ó. De Tigrex, que é um tanque. Vem cá, Zé Buceta, vem. Correga no verdinho, filha da puta. Não. Vem cá, ô cuzão. A do Camilius é muito foda.
Ah, sim, Christian. Mas antigamente, tinha algumas pedras de amolar especial até. Mas isso não foi muito à frente no jogo não, tá ligado? Senhor, alguma coisa? Como é que você está? Vem, meu filho da puta, vem. Vem, porra. Aqui não tem teus brother, não. Eu e tu. Até você chamar os seus brother, né? Ó, os Moss Pig me ajudando. Ou melhor, ajudando ele. PS, nenhum monstro desse jogo vai te ajudar não, tá, negado? Eles atacam você e de vez em quando pegam um no outro. Não tem amizadezinha de monstro aqui, não. Essa porra não é Monster Hunter Stories, não, cara. Ó. Cara, a pedra de amolar... Assim, eu entendo que o Christian tá falando que é chato a pedra de amolar ser limitada, tá, cara? Você não vou usar, não. Mas nunca foi um problema pra mim, sem brincadeira. Nunca tive treta com pedra de amolar. Mas é chato você ter limitado. Deus amado. Vem, irmão. Bora, filho da puta. Ah, tem metade do... Porra do Tietê de inseto aqui em cima de mim. Ah, mano, tu vai trocar de área de novo? Puta que pariu. O suco frio, assim, eu acho legal agora ser a moda caralho, tá ligado? Mas, tipo, sei lá, também nunca foi problemático, saca? No inventário do final do jogo, eu sempre carregava 10 suco frio, 10 suco quente, pedra de amolar pra caralho, material de poção, essas putarias, sabe? Mas no começo é chato pra caralho, quando você não tá acostumado ao jogo, né? Como eu sinto saudade de uma arma. Senhor Corvito, como é que você tá? Cara, não. Insetos em Monster Hunter é coisa do demônio. Ah, Fagner, mas eu gosto de inseto. Não, vai se fuder, é o capeta. Ainda mais quando você não tem uma arma decente. Já tá ficando fraco, irmão. Ele toma muito stagger nesse jogo, né? Deus a mais. Branska, tem que fazer... Deixa eu pegar o material, pera aí, porra. Depois eu faço a prance, pera aí. Cadê o... Eu vou ficar de pé e dançar, tá? Em nome de Cristo. Tem que mandar o prance, cara. Eu tenho que fazer o shadow box, tá ligado? Tipo, depois se joga no chão. Singuincho. Ai, meu Deus. Cara, longsword de inseto não é estilosa. Ela é incrível, é absurda aquela porra. Ornithal longsword no início do jogo é o monstro. Tu chega, tu passa, tipo, olha, um cutico, foda-se.
Você mata tudo. Eu até bati no meu microfone. Esse microfone toma porrada a cada dia, meu Deus do céu. Tá, vamos pegar item. Item. Eager Cleaver? É machado de poison? Ou Tsumi? Ah, trovão não. Cara, eu sempre fiz a Ornithar, depois eu já fui pensando no que eu queria, tá ligado? Porque o 2 não Unite, porque o Unite é de PSP, o Corvo. E o 2 foi traduzido há pouco tempo. É, irmão. E eu também nunca joguei esse, né? É o Celtas, ô Up, tu diz? Celtas é linda. Deus amado do céu, cara. Vamos lá. Puta que pariu, mano. Pode me vender uma arma agora, dona? Não aguento mais. Ó, gente. Vamos lá. Vocês querem Great Sword? Martelo? O Great Sword ou martelo? Vai lá, escolham. Deixo na mão de vocês. Não, eu não vou jogar de lança. Vai pra puta que te pariu. Lança não. Não, Gunlance é o caralho. Quatro martelos e um Great Sword. Eu estou surpreso. Eu pensava que a gangue da Great Sword era mais forte, Christian. Que Dual Blade. Dual Blade com errola, Bruno. Que Dual Blade. Olha a minha cara, acho que eu vou usar arma merda, meu amigo. Se eu der 5 sobre jogo de lance, olha. É tentador, Engfield. Mas não, mano. Primeiro que eu não quero que você gaste seu trocado. Mas. Tá, vamos lá. Gente, vocês concordam. Não dá 5 subs, sem zoeira, maneiro. Faz isso não, pelo amor de Deus, meu brother. Vocês querem. Vocês aceitam ser a lança? Vocês aceitam a lança? Se vocês aceitarem ser a lança, eu jogo. Eu vou abrir uma pool. Deixa eu abrir uma pool, Engfield. Eu tenho que ver como é que eu abro o pool. Não sei mexer nessa porra, desculpa. Da forma pool. Add. Arma. Espetinho. Lança. Unga. Badunga. GS. Martelão. Pera aí. Martelo MC. Vou deixar... 30 segundinhos só. Não, 30 não. Botar um 60 segundos só. Um minuto. Tá. Tá. A Ed tá criado. Vamos lá. Vamos ver. Gunlance? Olha, Christian. Gunlance no raio ficou uma merda. Cara, Gunlance é uma arma que só... Eu tenho pena de quem joga de Gunlance, cara. Nega é sofrimento pra caralho, tá ligado? É divertido jogar de Gunlance. Não entendo errado. Mas meu Deus do céu, tá ligado? Como é que eu vou explicar? Ela merecia muito buff, mas ela só é fodida, tá ligado? Do World pro Ryze teve nerf. Mas o maior nerf, na minha opinião, foi do 4 pro... Como é que é o nome? Pro Generations, né? A arma foi pro saco. Tudo da arma foi pro cara do caralho, tá ligado? Meu Deus do céu, rapaz. Eu tenho que concordar com o English dessa vez, ô Christian. Tipo, meus pêsames pesados. É só dor e sofrimento. Não, é divertido, pô. Você ficar, tipo, andando pra lá e pra cá. Ui, tá ligado? Bora de Guilt. Deixa eu só jogar mais um pouquinho. A gente vai de Guilt 5, zão. Bem, martelo... Caralho, martelo ganhou de muito, né? Mas esse jogo aqui eu quero jogar de novo, viu, gente? Eu vou jogar outras vezes. Tá, pera aí. Dá um martelo de Bone. Como é que joga de martelo nesse jogo? Deus amado do céu. Bata na minha bunda e me chama de minha amada porque eu não sei jogar. Cara, eu não diria corajoso, eu diria psicopata. Mas você pode chamar do que vocês quiserem, viu? Eu não culpo, não. Me dá três. Não tem poção? Esse item é novo, Jungle Onion. Não conheço. Ah, aqui é da época que você tem que comprar os materiais pra cozinhar. Eu não lembrava disso. Deus, eu nunca... Não, vou ficar fazendo comida ao caralho, mano. Vamos na moda foda-se mesmo.
Tá, ele não vende item de cura. Ele vende White Liver ainda. Deus amado do céu, rapaz. Vamos lá. Matar um Buldrome. Não sei se é um bom monstro pra eu fazer isso, né? Não tem fazenda? Eu acho que não tem, não, hein? Eu não lembro, tá? Eu que eu te falei, eu nunca joguei esse jogo antes. Cara, martelo é a arma mais meh do jogo pra mim, Corvo. Porque, tipo, ela não muda, saca? Ela não muda. Ela não... É, ele só tem dois... Na verdade, esse aqui só tem uma hitbox, né, mano? Que não é duas, né? Que é corpo e cabeça, mas boa sorte sentando o corpo dele. Ah, ração, isso aqui. Esquiva de boba, bum, boba. Comida. Não, Rabbit, eu sou um fanboy, eu não sou um fã, cara. Porra de meme merda, cara. Vamos lá. Ele deve estar no 1, no 9 ou no 2. Mas é, tem... Será? Não. Skibidi bop bop. Opa! Você... Deixa eu ver aqui. É um pouco mais lento do que eu tô acostumado. Deixa eu ver aqui. Será que não tem ataque charged aqui? Eu acho que não tem charge aqui. Eu não tô... Isso não é nem um pouco tananã, tananã, tá ligado? Ip, ip. Que é isso, Angfi? Cara, o monstro... tá jogando 3P ou o Corvo? Cadê ele? Deve estar aqui na 5. Vamos lá. Acabou da sua boneca. Ah, tá. Ah, mudou? Aí, viu? O Fran já tá mudando agora, viu? Here comes the porco. Hello, porco. Welcome, there he is. Mostra até um cotoco dele balançando. Cadê que bonitinho? Cadê o porquinho, cara? O martelo dele é a cabeça dele que você usa pra bater nas coisas. Oi, amigo. Ops. Puta que pariu. Ah, tem charge sim, ó. Só tem um nível de charge? Ei! Stun Boy! Porrada nele, velho. Bate nele, cuzão. Ah, fodeu. Bate nesse filho da puta, velho. Soca a cara dele. Mata a picanha suína. Mata o bacon. Cara, esse... Cara, eu vou te falar, o Buldrome é um dos meus monstros favoritos. É bom pra descontar a raiva, tá ligado? Ele já tá puto. Vem pra cá, amigão, que tá ruimzão. Mas o Cutico é adorável, cara. Tadinho do bichinho. Não seja sem coração, não faça isso com ele, Tsumi. Porra, mano. Cutico é só uma galinha bonitinha. Olha aqui, qual é que você tá fazendo com ele? Funciona ainda? Um, dois, três. Ah, não, tem outro ainda. Essa aqui, na minha opinião, era que martelo... Eita, cara, martelo ainda era uma arma boa. Amigo, você vai me deixar me curar, né? Você vai ser um bom porquinho, não vai? Vai. Hum.
Bater no Rathalos ficou melhor quando tu... Depois tu começa a conseguir pular no jogo, né? Fica mais... Eita, caralho. Fica mais divertido tu bater nele. O que eu acho chato nos Monster Hunter antigos é que quando o Rathalos começa a voar é um porre. Meu Deus. É muito chato bater nele, tá ligado? Antigamente o filho da puta ficava tipo 3 horas voando e tu igual um corno tentando bater nele, tá ligado? Ih, fodeu, vou morrer pro Bulldrome. Ai, meu Deus. Porquinho bonzinho, porquinho bonzinho, porquinho bonzinho. Fodeu. Ai, não, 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 não. Tá de boa. Não tá de boa. Não tá de boa. Tá de boa, ele falou. Cara, o ataque mais legal do Monster Hunter moderno pra mim é o Carrapato. Eu adoro o Carrapato, cara. Era um golpe tão forte. É do Switch X. Eu não sei se tem outra arma que pode usar Carrapato, mas eu acho que não. Ah, Bruno, mas é chato pra caralho ficar andando com Flash Bomb, cara. Eu tinha preguiça. Eu também jogava de Bolgana, então tá de boa. Nada que um Thunder Shot nas asas dele não funcionasse. Ô, amigo, você vai me ignorar mesmo? Irmão? Ele Procon? Caralho! O cara não quer brincar mesmo, tá ligado? Ele... Vamos embora. Foda-se. Deus amado. Cara, o pior do Corvo, esse joguinho aqui eu vou ficar jogando, tá ligado? Não sei se eu vou jogar só online, não. Só na stream, tá ligado? Mas eu vou continuar brincando com ele um pouquinho. Eu gosto de Monster Hunter velho, cara. Não acho que o novo seja ruim, claro. Tem no Rise. O Rise realmente eu não bati com ele. Mas é uma experiência diferente, tá ligado? É quase um jogo diferente, se você parar pra pensar. E Macarena. Ai! Babadibibadibig Macarena. Filha da puta. O casco dele é mais duro, meu Deus. Eu queria quebrar os dentão dele, mas acho que eu não vou conseguir, não. Não, não, não. Quem não tá ligado, negada, né, Monster Hunter, você pode quebrar parte dos monstros pra conseguir material extra. O Bulldrome, você quebra os dentes dele, tá ligado? Opa. Pera aí, rapidinho. Deixa eu só afiar o meu martelo. Ó. Afiar o martelo. É o martelo. Sim, isso é uma boa parte. Então, Christian, não é bem 100% não, viu? Depende muito do bicho. A maioria das vezes você tem uma chance bem alta. Mas, que é, por exemplo, se você quebrar as asas dos Rathalos nos modernos, não é 100% de chance de vir a... Como é que é o nome? A Rathalos Web, não. Acho que era 75%. Isso foi o último que eu vi, provavelmente foi o Generations, tá? Bulldrome. Deixa eu matar esse Zé Buceta aqui que eu preciso de material dele. É porque tu é novo em Monster Hunter, Christian. Tem meme. Se tu tivesse jogado Monster Hunter pra caralho, tu ficaria puto. Não, não puto, né? Mas você ficaria um pouco broxado com o Rise. E eu não falo que o Rise é ruim não, tá, negada? Eu não gostei dele. Ponto. Mas... Você tá falando das plates, Tsumi? Nada como caçar Rathalos plate pra fazer ataque de um, né, cara? Que divertido. Que divertido, cara. Caralho, me deixa muito feliz caçar plate pra fazer ataque up. Ah. É, o Rise... Monster Hunter moderno pra mim não é ruim. Ele é diferente, tá ligado? Olha, não te culpo, pouco. Sem... Ué, onde é que ele foi? Onde é que ele foi? Ah, tá, ele foi pro 9. Eu não te culpo, porque Monster Hunter é pra todo mundo, cara. Eu adoro a série, eu amo o jogo. Mas eu sei que não é pra todo mundo, tá ligado? Freedom Unite? Freedom Unite é bom. Ah lá, eita aí! Here comes the boy. Vamos capturá-lo.
Ah, ele não tá dormindo? Ele dormiu. Não vou matar o monstro. Vou capturá-lo, levá-lo vivo e fazer ele sofrer mais. Cara, discordo, Corvo. A treta do Freedom Knight não é nem focar em dificuldade. É porque tem hitbox naquele jogo muito broken. A dificuldade dele vem disso. Então, basicamente é a chance de captura de item. Opa. Tem item que vem mais chances quando você captura, tem item que vem mais chances quando você mata. E agora mudou, né? No Rise, você capturar tem menos itens que vem no geral. Ou você pega a lança com Evasion mais 3 e fica dando pulinho infinito, Tsumi. Obrigado, lança. Adoro o pulinho infinito da lança. Basicamente acaba a partida mais rápido, Op. Você não tem que matar o bicho. Então você captura ele, dependendo, uns 3, 5 minutos a menos de missão, tá ligado? Olha, ó, Bulldrome Hide, Giant Bone. Você não tinha visto isso, ou? Eu não tinha matado um dele. Ah, não. Primeira vez que eu matei ele. Cara, eu prefiro capturar pra ser mais prático, Christian. Acaba a missão mais rápido, vamos pro próximo, tá ligado? E também evita o jungle de morrer na online. Tem sempre esse peso pequeno na vírgula, né? Eu queria ter feito, Wolf, um friend tipo pepino, tipo ele olhando assim, tá ligado? Mas eu não deu tempo de fazer. Deixa eu ver o que eu tinha que fazer aqui. Como é que eu faço pra melhorar minhas coisas, cara? Não tem um coisa. Ué, não mudou ainda? O Dendy falou que mudou, pô. Talvez mudou duas vezes e tu não notou. Nossa, eu vi Alcoholic Fisherman, não? Ele fica mudando no aleatório, tá ligado? Tem várias mensagenzinhas idiotas. Não. Eu não queria ter feito isso. De 10 minutos muda. Deus amado do céu! É CDZ todo de novo, né, cara? Deus amado do céu. Jojo, como é que você está, meu nego? Porém, gente, é hora de eu trocar o joguinho. É hora da gente jogar um Guilty Gearzinho, que é o jogo do Christian. Ai. Tô bastado aqui, velho. Em breve. Não, esse aqui não. Esse aqui é em breve. E ó, dá pra passar dados pro Monster Hunter Portable. Lembrando que o Monster Hunter Portable é baseado no segundo, entendeu? Deixa eu fechar aqui meu PlayStation. E, gente, como eu falei, mais pra frente eu quero jogar mais esse joguinho, viu? Só que, ao mesmo tempo, eu não quero fazer ele um jogo da rotação nem nada. Eu quero só jogando ele mesmo pra passar tempo, sabe? Mas deixa eu pegar aqui tudo mais. Eu tenho que configurar meu arcade também, mano. Deixa eu mudar o joguinho aqui. Peço desculpa, gente, que a falta do monitor tá sendo meio chata. Guilty Gear Xrd, Rev 2. Jogue. Não, vou jogar, porra. É porque os dias da randagem, eu quero trazer joguinhos interessantes pra vocês verem, né? E também, pra sair da rotação normal, sabe? Jogar umas paradas estranhas e tal. Porta boa, tipo, do... Cara, ele é baseado no 2, ô Bruno. Mas eles são jogos diferentes, tá? O Freedom, né, que é o Portable, e o Freedom Unite são jogos diferentes.
Só que como a série começou a viver de multiplayer, de multiplayer de portátil, meio que foda-se, né? Ai, caralho, se desviou meu. Meio que foda-se o de console, né? Não é à toa que console demorou muito pra Monster Hunter voltar pra console, né, cara? Ele continuou sendo um exclusivo de portátil. Peraí, deixa eu botar... Vocês podem ver se mudou o joguinho, gente, por favor? Deixa eu configurar essa porra. Botar o microfone pra cá. Eu vou ficar um pouco mais fora de foco agora. Você quer uma key de um jogo de quase 10 anos atrás, Wolf? Bem difícil, hein, cara? Dessa vez é bem difícil. Ué? Ué? Ah, tá. Ótimo. Melhor Guilty Gear de longe? Não vou negar, Clonoa. Eu não vou discordar. Mas ao mesmo tempo, eu não sei se eu acho ele o melhor. Porque pra mim, o PlayZer é um jogo muito mais equilibrado. Tá ligado? Ah, faz. Tá falando que é do Potemkin? Também. Também. Queria do Strive? Ah, mas o Strive não vai estar dando mais que não, cara. O jogo já é velho. Fica de olho que o Strive vive baratinho, cara. As promoções malucas dele, tá ligado? Exatamente, Mar. Exatamente. Wagner, você sabe o que você tá fazendo esse jogo? Nem fudendo. Ih, eu tô com um bad, mano. Agora fudeu. Esse que eu não sei fazer nada mesmo, tá ligado? E galerinha, tá tudo joia pros senhores aí? Caralho. Meu potente. Meu boneco random? Não. É que eu sonho em jogar de Batman. Só que não é pra mim, cara. Eu não me dou bem com ele. Eu não sei jogar de Batman. Eu não sei. Sim, a Diana não cala a boca. Por isso que eu odeio ela. Tem que ver quando ela manda os golpes mais irritantes dela. Fudeu. E tem gente que não entende quando eu falo que eu odeio ela, tá ligado? Guz, eu não sei fazer nada dele, mano. Eu não sei nada dele. Eu não tô nem zoando. Eu queria muito jogar com ele, mas não dá. É, não dá. Eu adoraria jogar com ele, mas não dá. Deixa eu pegar meu Potemkin de volta. Se quiser entrar aí, pode entrar, Guz. Vai revezando, meu nego. Deixa eu trocar de boneco. A música é muito boa. Ó. Isso daqui é algo que eu sinto falta no Strive. Você poder colocar a voz de quem você quiser pra falar os nomes. É muito engraçado. Deixa eu ver aqui.
Ore-sama. Cadê o Potemkin? Cadê o Potemkin? Potemkin, onde é que você fica que eu não lembro? Caralho, cadê ele? Aqui. Muki Muki. Se quiser dar join, Gus, fala que eu te mando o invite, meu nego. Ou pode dar join, não sei se dá pra dar join direto também, né? Obrigado, Kuri. Ele não tem uma roupa rosa decente, Marco. A roupa rosa dele aqui é podre, você não tem noção. Eu coloquei Dust, eu acho que eu não coloquei Dust nos meus botões. Meu Deus. Tá, eu não botei Dust. Vambora. Cara, o pior é que eu acho que não tem um personagem assim em Guilty Gear normalmente. E em BlazBlue tem pra caralho, tá ligado? Mas aqui você não vai achar um desses, não. Você pode pegar Axel. Eu não sei como, qual Axel é forte. Burst, burst, burst. Tô fazendo nada. Vitor, eu acho esse jogo mais bonito que o Strive. Não ironicamente. Zato é assim, pouco? Cara, tem L e tem a... Eu não sei, a garotinha robô das lâminas também. Pera aí, deixa eu... Como é que eu mudo... Ué, eu não posso mudar os controles aqui? Config. Button settings. Ah, agora tá certo. Vambora. Já tem um jogo de pressão espanto total. Nossa, cara. Eu vi bem pouco Zato, pra te falar a verdade. Eu sei que ele é um lá dos Kuka Kakuna, tá ligado? Os bichos foda. Vamos tentar farofa. Ah, não. Ah, vai pra ser greve. Entregou, Christian. Entregou, hein? Achei que tu era... Não, eu não jogo de Jan, não. Pelo amor de Deus, Vitor. Puta que pariu, meu nego. Eu prefiro nem jogar o jogo. Jogar com esse filho da putinha. O jogo inteiro? Não, vai se fuder. Eu odeio o Jan. Oh, Angel, já sabe, hein? Quando mandar o GIF, me fala, meu nego. Errado. Errando o comando.
Errando comando, errando comando. Mia? Você sabe o que é Arcturus, Mia? Você chegou a ver Arcturus, não chegou, Mia? Ou eu tô viajando? Meu Deus! Eu errando 3 greves seguido! Deus amado! Eu quero acertar o Heavily, cara! Não! É show de horror, mano. É eu errando o grave pra caralho. É o Christian fazendo... Não fica sendo adiante. Eu odeio a Jan. Quando ela chegar no Strive... Eu já não tô jogando Strive, né? Pra falar a verdade. Mas tudo bem. Pera aí, quem era aquele? Era tu, Gus? Eu apertei Start e nem vi quem era. Mandou o GIF. Eu vou trocar, meu nego. Um minutinho. Mia, é um jogo muito incrível, cara. É um jogo muito incrível. Ah, merda. Eu tenho que voltar a aprender a fazer 360 aqui, cara. Ponha Arcturus, The Curse and Loss of Divine. Ah, Gus, perdão, meu nego. Quando coisar aqui agora, eu saio pra rotacionar. Não tem como ficar em fila, né, nesse jogo. Eu acho. Eu tô errando tanto 360. Cruz, como é que tá, meu nego? Fodeu. Foi a good, meu nego. Não, o jogo é muito legal, cara. Heavenly! Botemos que basta! Eu errei de novo! Ai, meu Deus! Eu sou uma fraude, bro. Eu sou uma fucking fraude. Desculpe. Meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Não, Belo, para com isso. Ué, o que aconteceu? Pera aí, vai. Joguem uma vocês aí que eu assisto. Ah, é o GIF. Obrigado. Deixa eu trocar aqui o GIF, negado. Né, não, pelo amor de Deus, cara. Em nome de Jesus, logo isso, cara. Ah, mano, eu amo você, tá, Anxio, mas pela, por que cacete você tem que botar logo Kingdom Hearts, cara? Deus amado do céu, rapaz. Deus amado do céu. Ah, e Mi, outra coisa. Você conhece Ragnarok Online? Esse joguinho, ele é o pai de Ragnarok Online, basicamente, viu? Ah, é. É, mano. É o Kun. Kun. Eu odeio tanto essa filha da puta. Ah, meu Deus, como eu odeio esse personagem. Deus amado do céu. Sim, Cruz, o nome dele é Kun.
É Kun Haedo, mas ele é muito legal. É um personagem muito maneiro. Uma coisa estranha dele é o seguinte, tá, gente? Quem não sabe, o Kun Haedo 1... Haedo, eu não sei falar esse nome, é coreano, desculpa. Mas ele não é uma pessoa, é um robô sendo controlado por alguém dentro dele. Quem é o Kun? É o personagem? É, é a garotinha dentro dele ou é o robô? Eu queria que ele voltasse, pouco. Eu acho ele um personagem bem legal. É, bicho, vai tomar no cu. Mia, dê uma olhada. Se você quiser, lá no YouTube do canal tem todos os todas as lives de Arturos. Mas eu acho interessante você ver alguém jogando que mais entende, né? Porque eu fico muito perdido. Mas é um jogo muito foda. É incrível. Eu amo. Amo Arturos. Sem ironia. A aba é muito foda, ô. Adoro a aba. E não é uma chave. É o marido dela. Respeite, tá? É o marido dela. Cara, pouco. Eu não sei, sinceramente, o que eu acho. O que eu acho do Strive é o seguinte, cara. Ele não é um jogo ruim, tá ligado? Mas... ele é um jogo... tá faltando alguma coisa nele, tá ligado? Falta alguma coisa muito pesada naquele jogo. Eu não sei o quê. Ele é um jogo lindo. Mas ele é que nem uma maçã muito bonita. Por fora é lindo, por dentro ninguém sabe, né? Pra mim, você pega, Strive, deixa ele lá no canto dele. Mas isso daqui, pra mim, é onde GG era mais GG, sabe? Isso é low? Deixa sair do canto, porra! Cadê o wall, cara? Tira daqui. Puta merda. Eu deixei ele se bufar na minha frente. Cara, Mia, tem todos pra PC hoje em dia. Os mais antigos, tipo esse aqui, eles vivem baratinhos. Vale a pena dar uma olhada. Ele é um jogo meio complicado, não vou mentir pra tu não, viu, cara? Mas é bem divertido. E tem muita gente jogando ainda hoje. Eu tinha barra, não tinha barra. Deus amado! Heavenry Potemkin! Basta! Basta! Basicamente, você se buffa e o ataque muda um pouco, ô Vita. Certos especiais dela são buffados, tá ligado? Ah, não fode. Oh boy. Oh boy, me tira do corner, caralho. Potemkin. Tem 20 metros de bíceps, tá tomando porrada de uma garotinha. Jogo não... ah, jogo acabou. Basicamente é assim, ô Vitor. Alguns buffs, você pegou um buff do chute, que eu acho que é um dragãozinho. O dragão... ah, o melhor Dragon Kick dela.
ganha mais propriedades e mais danos. Então tem combo que precisa disso, tá ligado? Aquela bolinha que ela bate, a bola fica mais positiva ainda e você pode trocar de lado quando você bufa, por exemplo. Vai tomar no cu, cara. Porra do Gus pegou sim. Vai se fuder, mano. Essa filha da putinha, eu odeio ela. Eu odeio do fundo da minha alma ela. Ela é forte pra caralho em todo jogo que ela tá. Ela é irritante. E ela sempre tem uma matchup boa contra a Potank. Então, eu não tenho motivo pra adorar ela. Mas o Sim, eu gosto dele. Mas a música dele é muito boa. Na verdade, Mia, eu acho que tá em promoção agora ele, cara. Não, Mia. Olha. É ela. É ela que não cala a boca. Os outros personagens falam bem menos. Só que ela não cala. Ela fica... o tempo inteiro. E ela não cala a boca, ela bate pra caralho. Ela tá te dando dano no personagem, né? Na sua life. E você ouvindo ela gritando. Não, que buba, cara. Ela é fela da puta. Eu odeio ela. E ela é cozinheira, isso é legal. Tem alguma coisa tremendo lá do microfone. Ah, isso aqui é um paninho. Eu uso pra limpar as coisas aqui. É o paninho de limpeza. Que sol de sol, mané, é sol. Tem um cara de quem sabe jogar de sol, caralho. Ah, te fudeu, meu irmão. Vambora. Ah, te fuder, né? Porra, ele deu low profile no meu... Meu Deus do céu, no meu jab. Eu tô me fudendo aqui. Ah, vai te fuder esse mip... Ah, ótimo. Isso... Puta que pariu, cara. Eu fico muito puto com esse jogo. Mas eu amo ele. Nega Fisto! Parece ser muito foda, Yuri. Tá jogando ele agora? Cara, o pior de tudo pouco, eu pensei em botar algum trocadilho com Potank, mas eu não consegui pensar em algum, tá ligado? Merda. Dando pra caralho agora. Ah, filha da puta! Eu tô fodido, não. Tenho... Eu não deveria ter boostado ali. Boostado não, né? É, boostado. Eu deveria ter aceitado a morte. Agora eu vou começar a próxima partida sem burst. Olha, André, tu vai se fuder, mano. Mas não tá errado, não. Dessa vez tu não tá errado, não. Juro que eu tô mudando. Vai te fuder, irmão. Tô morto. Morto? Agora, tomou. Potank é foda e ninguém usa assim, mas tem que ter um nick meu, né? Pô, não vou botar Potank, porra. Aí vai ser foda, tá ligado? Foda de ruim, esse Potank aqui, ele é o... Esse e o Strive são os piores Potank que a gente tem em moderno. Mas o Potank do Reloaded e do... Do Reload não, do Ascent Core e do Plus R são... Na verdade, do Ascent Core, ele é top tier.
foda-se. O do Plus R é chupetinha. Mas o do Ascent Core, ele é... Meu Deus do céu, cara, não dá não, tá ligado? O do Ascent Core eu acho que é o melhor grappler que já existiu em um jogo de luta. Assim, quando você tem um loop de infinito, de unblockable... Aí sim, né? Fatkin. Ah, eu não sei se ficaria muito na onda de Potenkin ou Cruz. Mas não é ruim, né? Só não acho que daria a ideia de Potenkin. Sim, é a voz do Slayer falando. Dandy. Olha, Mia, isso não é um sim, não é uma, não, não é uma coisa boa. Assim, boa parte da galera aqui, né? É assim, quando fala chupetinha, tipo, é chupetinha do caralho, tá ligado? Mas isso também, tem gente que usa isso com uma conotação negativa. Mas quando eu falo que é chupetinha, quer dizer que é do caralho, tá ligado? Mel na chupeta. Caralho? Gui, você foi dizimado dessa vez, filho. Deus amado do céu, cuzão. Mas a treta dos Potenkins antigos é que o do Ascent Core, ele é muito broken. Ele é muito forte. Ele é tudo o que um grappler quer. Ele é tudo que o personagem... Elisus, obrigado pelo follow, brother. Como é que você tá, meu nego? Boa tarde, cara. Seja bem-vindo. Engage! Contacto! PTSD começa agora, tá ligado? Eu odeio esse personagem tanto. Ah, então, Mia, é porque eu falo palavras muito estranhas às vezes, tá ligado? Não é bem normal esses adjetivos que eu uso. Eu que falo no... Eu que sou esquisito, tá ligado? E, senhor Eliso, se você me permite perguntar, meu nego, como é que você achou o canal? Eu faço a pergunta pra todo mundo, tá, meu nego? Não se preocupe. Barrel Tier, cara, ele é o pior personagem do jogo, de longe. E isso aqui é a pior matchup dele, na minha opinião. Até pior do que... Como eu vou dizer? Tudo dele é multi-hit, cara. Isso é muito imoral, tá ligado? Tudo desse filho da puta é imoral. O filho da puta tem range pra caralho. Ele dá mais dano que o Potenkin. Ele tem como... Eu odeio sim, cara. Eu adoro, mas eu odeio sim. Eu errei ainda coisa. Ah, cara, se quiser dar join aqui, pode vir, viu, Oli? Mas todo mundo aqui é ruim pra caralho, cara. Eu sou um escroto do cacete, mas eu me divido. Se quiser dar join, pode vir. Só não espere desafio. Provavelmente o Christian vai ser o único que vai conseguir bater em você, porque eu sou um merda, o Gus, coitadinho, o Gus tá pior do que eu, cara, caralho. Olha, Gus. Duas semanas. Ah, então você tá no nosso nível, chega ele. Eu amo esse jogo, mas eu nunca joguei muito ele na era não, cara, na época de lançamento. Cara, então, Trigão, eu não... Assim, não é que eu não gosto do Sol, mas ao mesmo tempo que eu falo, porra, o Sol existe, eu não consigo, tipo, gostar do gameplay dele. Ele é muito... É, sabe? Agora, o Potenkin, não, Potenkin é um good boy. Yeah.
Ah, vai te fuder. Tô morto. Essa porra é positiva. Morri. Morri. Não, não, Mia. Ele é original do jogo, mas tem um mangás, tá ligado? Strive? Joga de quê no Strive ele? Strive eu meio que salguei com ele, tá ligado? Eu fiquei meio triste com como o Strive se desenvolveu, tá ligado? Mas de vez em quando eu jogo ele de meme. Ah, vai... Todo mundo tem um reverso nesse jogo. Menos o meu menino. Eu juro que eu... Não, eu tentei fazer palhaçada. Vou mentir, não. Obrigado, Potemkin. Tá do lado certo essa barreira. Tô morto. Tô morto. Axel? Cara, eu gosto de jogar contra Axel de Potemkin. A matchup é muito chata. Mas é divertido. Potranquin. Potranquin seria legal, Trigão. Mas não. Deixa eu trocar de boneco. Deixa eu pegar o outro. Já que o Wolf fica perturbando tanto tempo. Vamos ver. Eu só sei mandar Shoryuken com ele, mas... Ele não tem uma cor legal também. Porra, ninguém tem rosa nesse jogo, cara. Vai tomar no cu, tá ligado? Que saco. Porra. Eu odeio isso. Ninguém é rosa nesse jogo, cara. Ah, Gui, saiu da sala? Como é que eu jogo disso aqui, cara? Vamos lá. Farofa Shoryuken, né? Vambora. Oh boy. Fudeu. Meu Deus! Eu juro que eu sei o que você tá fazendo. Cara, isso que eu acho bizonho. Aqui os rosa tudo tem que liberar. Eu não tenho nada liberado no jogo. Aí fudeu, tá ligado? Não. Syncrus, você viu? Eu fiz isso hoje, mais cedo. Aí agora ele fica passando as mensagenzinhas, tá ligado? Tô morto. Tô morto? Não. Ah, vai te fuder que eu não consegui punir. Deus amado. Filha da puta, cara. Essa cozinheira que grita igual o Bruce Lee. Eu odeio. Eu adoro o Bruce Lee, mas odeio ela. Au! Jamo.
Ah, Eli, se você quiser dar join, acho que é só dar join. Não precisa dar follow, seguindo na Steam não, cara. Tá aberto pra galera entrar. Qualquer coisa, tu fala que eu te mando o convite. Aí, chegou o B-Boy. Porra, counter ainda. Ele tem um heavy, não tem? Tem. Mendoxei. Eu odeio esse jogo. Eu odeio esse jogo. Já tô na sala. Ah, não, não jogue de Elfet, pelo amor de Deus. Não se junte ao lado ruim da força, L. Toque, só vilões fazem isso. Gus, para de dar ideia essas pessoas. Para de mandar. Para com isso. Para de mandar as pessoas pro lado ruim do mundo. É sem burst, tá bom. A Jéssica? Quem é a Jéssica do Lunar? É a garotinha principal? A bruxa? Eu odeio. Vizinho, como é que tu tá, cara? Olha, tô fazendo porque pediram, viu? Mas eu não sei o que eu tô fazendo, não, irmão. Eu só aperto o botão e rezo pra Jesus. Ué, não, não! Puta que pariu, apertei o botão errado. Foi mal, negada. Era pro B-Boy entrar na coisa. Na próxima vez eu saio pra girar total. Ah, tô ligado, pô. Tu tá perto do final de Lunar, meu nego? Eu não sei o que eu estou fazendo. Eu morri. Merda, ele acertou. Jogando as cegas. Ah, é melhor fazer isso mesmo na primeira vez jogando RPG, cara. Olha ali. Eu entendo. Mas depois que eu comecei a jogar jogo de luta, eu perdi isso, tá ligado? Eu começo a tentar ver lógica em tudo. Eu perdi esse poder maravilhoso. A farofa em mim morreu. Não, não morreu não. Ela tá viva pra caralho ainda. Só que agora não dá mais certo. O Slash não pegou. Morto. Tô. Eu tentei. Dragon Instouro. Ah, deixa eu tirar esse bicho perto de mim, cara. Dragon Unistoro. Não dá, mano. Eu não sei o que eu tô fazendo com esse jogo. Cadê? Não tem, pô, não tem Potenkin rosa, mano. Vai tomar no cu, cara. Eu fico muito puto com isso. Tudo que eu quero é meu Potenkin rosa, tá ligado? Ah, não. Foda-se você, Fagner. E aí, Wets? Como mu... Quê?
Tem que dar ready, cara. Quem é esse b-boy tem que dar ready, né, gada? Senão sai da fila. E o futebol? Como é que joga futebol? Ah, as cores. Tem que comprar. Mas eu não sei se tem um rosa. Ah, tu é o b-boy, L. Se quiser dar... Vem, vamos jogando aqui, ó. Pra tu não ficar parado aí. A gente vai rodando, tá ligado? Deixa eu entrar na fila. Será que dá pra assistir? Dá, ótimo. Beto, mano. Haini, chama. O foda é que... Ah, vambora. Jogando Turbo 9, tá ligado? Quem é esse Dancer? Eu acho que... Como é que é o nome? O jogo tá alto pra vocês, né, galera? Tá um volume bom quando eu falo. Eu fiquei na dúvida agora, não sei se eu perguntei. Que porra é essa dessa galinha, porco? Sou eu? Ah, tá. Então o que é esse b-boy? Eu tô confuso quem é essa pessoa. O foda do Batman, pelo que eu lembro, é que ele não tem opção defensiva boa. Ou tu faz umas string bem safe, dá um knockdown e consegue um déjà vu, ou foda-se, tá ligado? Eu não entendo desse personagem. Eu queria muito jogar com ele, mas puta que pariu, brother. Eu não entendo nada dele. Batman? Sim, é o Batman. É o Homem-Cama. Então, ele é um vilão muito foda, Euler. Muito foda. Só que, se você viu o Strive, ele morre no final desse jogo, né? Então, só sobra a cama dele. Mas a treta dele é o seguinte. Ele é tão inteligente, o cérebro dele é tão filho da puta de foda, que ele tem que ficar em coma infinito. Porque senão o corpo dele não aguenta a inteligência dele, tá ligado? Você conhece o Batman? Mas quem é o Batman? Eu só sei do Batman. Tem o Batman e tem o Batman? Eu adoro isso, cara. Mas o Batman não tem nada do Batman, não. Ele não tem a pessoa Batman ali, tá ligado? O cara vai tomar no cu, Rabbit. Ele escreveu o final de Evangelion. Oh boy. Do céu, eu não aguento mais essa filha da puta gritando. E eu errei o comando. Não, assim não. Assim sim. Tô fazendo coisa de potente em Strive aqui. E nem sabia que ela tinha esse Strive aqui. Um calfo da puta. Come on!
Não, não era isso que eu queria fazer. Heavenly! Potemkin! Basta! Foi feio? Foi. Mas eu não reclamo, deu certo dessa vez. Oh boy. Foda que a Jan é carrapato, tá ligado? Ela quer grudar em você e foda-se. Tá fudido, Christian. Vou fazer você perder todos no Omega Strike agora. Não, mentira. Até porque eu tô no teu time normalmente, então não, né? Ó lá. Esse B-Boy, cara? Ué? Ué? Ah, tá, tá certo. Mas não tô entendendo esse maluco, ele tá... Ele não tá dando ready. Vou jogar uma com ele. Vambora, irmão. Eu e vocês, o Bumafu. Esse B-Boy, eu tô confuso agora. É algum de vocês aí no chat, gente? Morreu. Eu sou o Bebop. Eu... Quem é esse brother, cara? Eu tô confuso agora. Eu deixei aberto pra todo mundo também a sala, né? Então, pode ser só um brother do jogo. Extendo. Ah, tentei fazer palhaçada com o Brawl, me fudi. Eu tô tentando fazer palhaçada já também. Sou eu, na verdade? Você está morto, Dandy. Eu sei que não é você, cara. Porque você está digitando e jogando ao mesmo tempo. Eu sei que você não tem quatro braços. Eu sei que você não bebeu água do Rio Tietê pra isso, tá? Não minta pra mim, mocinho. Isso é feio, seu porra. E essa voz? É a filha da puta da Elfete? Acho que é a Elfete, né? Slide
Ah, ele fica imune a greve, assim? Heavenly! Potemkin! Basta! Não, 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 Marquito, não dessa vez, amiguito. Tap-tap. Potemkin, olha, mano, eu adoraria saber jogar dele aqui, mano. Mas eu não sei, eu não sei. Só o Good Guy. Mano, seria legal se tivesse um personagem chamado Só o Good Guy, tá? Caralho. Acho que o Extendo mataria ali. Eu adoraria saber jogar esse jogo, cara, mas eu sou muito bunda. Muito bunda, Ah, e ele, eu esqueci de falar, ó. Eu normalmente tô aqui todo dia às 9 da noite, né? Sábado e domingo às 3 horas também. Aí eu fico jogando um monte de joguinho estranho. Normalmente, não é sempre jogo de luta, né? Às vezes eu jogo alguns porque eu gosto pra caralho. Só que eu não sei jogar muito bem mais. Na minha época se passou, na minha época eu conseguia fazer o infinito da baleta em Vampire Saver. Ai, meu Deus do céu, cara, na minha época. Bora mais uma? Calma aí, agora deixa eu acabar essa partida. Cara, vizinho, olha, eu não vou criticar não, tá? Mas não ironicamente, isso aqui pra mim é um confirme bom até, cara. Seria interessante, tipo, ter que tivesse uma porra dessa no né? No Strive. Cara, aí, na moral, se esse Potemkin... Uma mudança que mudaria esse Potemkin de bottom tier pra um mid tier sólido, na minha opinião. Se ele tivesse um confirme decente de ICBM e CPM no mid screen. Ele teria um corner carry fudido e o corner game do Potemkin é bom pra caralho, tá ligado? Eu fico muito triste com isso, cara. É uma mudança tão simples. Mas na verdade, essa eu vou só mais umazinha. Vou lá jogar uma com o B-Boy, então. Takusenchishouanai. Na verdade, todo o aspecto visual desse jogo é muito mais... Não, muito mais bonitinho, tá ligado? Do que o... Ah não, o B-Boy é esse cara aqui mesmo. Vou jogar mais umazinha com ele pra acabar a live, galerinha. Já está quase na hora. É a Mei falando? Eu acho que é a Mei. Não tenho certeza. Tipo, eu coloco pra falar a... Na verdade, eu coloco a Mei mesmo. Porque ela fala engraçado, ela não sabe falar o nome de um monte de personagem. Tipo, a Elfef, ela fica... tá ligado? Ela troca todo o nome, tá ligado? Ela é idiota. Não, de noite é Undernaut, Sr. Drabbit. Eu fiz umas descobertas naquele jogo que vai... Eu acho que eu consigo matar o boss na moral agora. Yeah.
Granblue Vest. Cara, vizinho, eu adoraria jogar o Granblue. Eu comprei ele até, tá ligado? Mas eu nem tenho instalado. Meu medo é o multiplayer dele, tá ligado? Ah, o netcode, pra falar a verdade. Mas a gente pode jogar uma hora assim, cara. Eu vou baixar ele, tá ligado? Aí no próximo dia da randagem, eu não lembro qual é o próximo. A gente joga assim. Então, todo mundo comprou, tava 3 conto, né? A gente joga essa porra. Eu acho que é quarta-feira agora, o próximo dia da randagem, tá ligado? Não, buscar online não dá não, cara. Buscar online vai ser horrível, porque, tipo, tu vai jogar com o nego de longe, né? Basta. O Potenkin aqui, ele fazia as poses dinâmicas, ele fazia o bagulho legal dele, né? No Strive ele fica tipo... E faz isso só. Pô. Preferia que ele fosse mais engraçado, tá ligado? Mas tudo bem. Mas gente... Cara, eu comprei porque dava 3 conto, se não, sinceramente, nem comprava, tá ligado? Cara, então, vizinho, o Granblue, ele é um jogo legal. Ele não é um jogo incrível, na minha opinião, mas ele é um jogo divertido. Agora, quando sair a nova versão com um rollback, aí vai ser legal. Meus putos, deixa eu botar meu arcade aqui no lugar. Ai, caralho, peraí. É, eu comprei por causa disso, vizinho. Japa, como é que tá, seu psicopata? Qual é a good, meu nego? Deixa eu fechar aqui o Striverson. E... Agora é a hora. Na verdade, antes disso, né, ó. Galerinha, obrigado pelas partidas, viu? Teve o Eli, que apareceu aí também, o Christian. Deus sabe quem é esse b-boy que entrou aí, mas obrigado, seu porra. Deixa eu dar um zucho pra gente dar aquela... Aquela conversada melhor, não é mesmo? Oh! Joguei muito. Vai se fuder, Marco. Tu era o b-boy? Que b-boy, cara? Tanto como é que é essa mulher, cara? Mas sei lá, né? Vamos lá. B-boy nunca foi contra... Deus sabe que é esse maluco ali. Puta que pariu. Mas quem seja ele? Que Deus o tenha, meu filho. Você está jogando um jogo bom. Dente, vai tomar teu cu, Dente. Acho que eu vou cair nisso. Seu puto. Nunca joguei esse GG? Cara, ele não tem no... ele não tem rollback nos outros, nem crossplay, né? Nos outros consoles. Maregada, deixa eu ver aqui se eu tenho alguém pra dar raider. Ai, pessoal, mais de noite eu volto, tá? Eu pego... Ai, meu Deus. Nos outros consoles, vizinho. Ele é só PC, o rollback e o coisa, tá ligado? Porque Deus odeia a gente. Mas o que eu ia falar... Eu esqueci o que eu ia falar, cara. Aí, ó. De noite, lá pras 9 horas, eu tô de volta, hein, o galerinha. E o Eli também, né? Você brotou a primeira vez. De noite vai ser o Undernauts, né? Eu acho que eu consigo, né? Matar aquele boss filho da puta dessa vez. Eu espero, sinceramente. Início de jogo é assim, né? Duas semanas é bem fresquinho ainda, cara. Mas conforme tu for aprendendo o jogo mais... Questão de tempo, brother. O foda é que todo mundo que tá agora no Next Surge é a galera mais cascuda, né? Tem gente que sabe mais jogar. Aí fudeu. Rabbit, na verdade, o B-Boy é os amigos que a gente fez no caminho, cara. Dendy, você não é o B-Boy. Não minta pra mim, Dendy. Você está mentindo por quê, Dendy? Pare com isso, seu porra. Vai colocar... Não, vai ficar muito longo ali, ô. Ele tem que ser textinho bem pequenininho, tá ligado? Mas eu tenho que consertar, que eu vi que já tem uns probleminhas, né? Infelizmente deu uns errinhos ali, o texto ficou muito grande. Mas eu vou dar uma consertadazinha. E assim, eu vou colocar várias mensagens, lembrando do Discord, da Kusog, meme idiota, lembrando de Arcturus, e por aí vai, né?
Mas eu não quero colocar texto longo, porque senão não vai dar pra ler, né? Vai ficar muito minúsculo a fonte. Mas seus putos, vocês têm alguém legal pra eu dar raid aí? Se você não tiver, eu caço alguém aqui. Não, olha aqui, Marco, tu vai tomar no teu cu. Eu vou lembrar de Arcturus até a minha morte. Porque Arcturus é bom. Ah, deixa eu fazer o agradecimento do dia, né, gente? Porra. Em nome de Jesus, né, cara? Ó, deixa eu ver aqui. Aqui, ó. Primeiramente, brigadão ao Eli. Ou a Eli, eu não sei. Pelo follow. Espero que você tenha se divertido aqui, cara. É um bando de gente estranha, esquisita, mas é todo mundo gente boa, viu? Na Papo 10. Tirando o Japo é fã de CDZ, ele tá errado. É, o Codadono. Quem é esse brother, ô Pouco? É teu brother? By the way, o que foi, vizinho? Jogador de alimento do estranho mesmo. Olha, pelo menos não é Smash. Ah, então tu tá em casa, ele tá de boa, irmão. Seja bem-vindo. Só tem gente estranha aqui. Ah, vai tomar no cu, Japão. Tu e o Coelho com CDZ agora, seu filho. Bem que não tem muito jogo de CDZ agora, né? O jogo do Ticket Funcional, cara, eu não parei pra ver ainda. Ô Curi, eu peço desculpa, cara. Hoje de manhã eu fiquei meio que, né, fazendo as paradas, nem vi. Essa semana eu te dou a resposta, tá ligado? Aí, se tu quiser, eu boto num dia da randagem e a gente vê outro dia, tá ligado? Eu peço mil perdões, mano, eu vacilei pra caralho. Eu tenho que comprar ele ainda, tá ligado? Mas amanhã eu vejo essa porra sem falta, meu amigo. Tipo, direto com o Smash? Não, que isso, cara, não. Não é indireta com o Smash, não, é direta mesmo. É bem direta. E ó, obrigado também ao Mike Calças Poderosos pelo sub de presente que deu pra Sofia, viu? Deixa eu fazer os agradecimentos geral agora, ó. Brigadão ao seu Marquito por ficar de moderation. O senhor Japitos e a dona Mia, que tá aí escondido ainda. O Beck, ou alguma coisa. O Bistecão dos Irmãos. O Alex tá aí também escondido. O Anderson. O Anguish tá aí também, esse puto. O Christian. O Cruz. O Dandy. O Eli. Seja bem-vindo novamente, cara. O Grans. O Gus. O Kadori. O Clonoa. O Kuri. O Joker tá escondido também. O Morgana. Morgane, desculpa. O Fênix. O Poco. O Rabbit. O Trigão, esse puto tá aí também. O Uni. O Vitor, o vizinho. O Wolf. O Maroto. O Might, eu já falei, que brotou aí mais cedo. Teve mais gente, mas eu não lembro todo mundo, viu? Peço desculpa. Os coelhos, vai se fuder, Rabbit, seu Zé Buceta. Graças a vocês, coelho, é que eu vou ficar jogando essa porra de CDZ na Kusog agora. A culpa é de vocês. Ó, o seu alguma coisa também, eu não agradeci. Mas, gente, deixa eu achar um puto aqui. Ah, o Clonoa tá jogando Pokémon. Vou mandar pro Clonoa esse porra, né? Mas, gente, deixa eu copiar aqui. Ó, mais tarde. Au! Mais tarde, às 9 horas da noite, eu volto aí com o Undernauts. E eu acho que é isso. Acho que não tem mais o que falar. Mas o Undernauts eu dei uma... Não dei nem uma grindada muito pesada não, viu, gente? Eu só dei uma olhadinha no jogo, na moral. Eu acho que agora a gente consegue passar daquele boss sem dor de cabeça. Eu acho. Um grande acho, né? Mas, ó, seus filhos da puta. Ah, é, eu esqueci de falar, ó. Obrigado também ao vizinho e o Gus que brotaram esses putos. E o Kai, que é um cuzão também. Olha, eu acho que sim, Christian. Eu espero. Porque eu não sei. Eu acho que sim. Se não puder, eu tô fudido. Mas eu tenho quase certeza que dá pra matar ele na moral agora. Eu acho. Mas ó, galerinha. Deixa eu dar um enter aqui. Novamente, muito obrigado pela presença de senhores e das senhoras, viu? É, fico feliz. Vocês brotaram aqui logo nos Dia das Mami. E um feliz Dia das Mami pra todo mundo aí, viu? Rádio? Como assim rádio, Eliso? Agora eu não entendi. Rádio? Rádio? Que rádio? Tô confuso. Ah, tá. Não, é porque eu chego mais perto e falo. É assim, tá ligado? Eu falo perto do microfone. Aí até a minha voz, que é uma merda, parece que é boa, não é mesmo? Ó, oh, mas seus putos. Até às 9 da noite. Se você não puder aparecer às 9 da noite, o senhor ou a senhora
tenha um ótimo resto de domingo. Descanse bem. E, se tudo der certo, a gente se vê amanhã. Ou melhor, a gente se vê às 9 da noite, viu? Se não, se você não puder, se vê amanhã, viu, galerinha? Ó, amanhã, 12h, eu posto a agendinha lá no Discord e no Twitter. E eu acho que é isso. Seus putos. Beijo em vossas nádegas esquerdas hoje, só nas esquerdas. E até mais tarde. Valeu. Arrivederci. Tchau, tchau.